嗯嗯嗯。<clears throat> <clears throat> Vivo. A gente está gente ao vivo. Se tiver alguém por aí vai dando um toque, por favor. Só vou ver como é que estão as redes sociais aqui, só para uh, só para avisar. Opa, diz aí, gente. Opa Roberto, tudo bem? Como é que tá o som aí? Vocês podem dar um retorno? Só para eu ter uma ideia? Tô em Fortaleza, cara. Como é que você tá? Oi, Dave, tudo bem? Eu, eu, Se vocês puderem me dar um retorno de som, eu agradeço, tá? Me diz só como é que tá o som e tal. Por favor. Opa! Beleza? O som tá bom? Ah, boa noite. Boa noite, José, tudo bem? Opa, diz aí, legal. Eu vou já compartilhar a tela com vocês, por enquanto tá uma tela preta, deixa eu, deixa eu compartilhar logo. Ah, aí vocês vão me dizendo como é que tá. Eu tenho que compartilhar a tela inteira, tá? Então vai, vai dar uma piscadinha, vai dar algumas coisas, mas no geral fica legal. É, quando aparecer, me dá um toquezinho de como é que tá essa tela, por favor, se vocês estão vendo bem. A gente tá vendo a tela do, do próprio do próprio YouTube agora, ah, show de bola, legal, legal, Wilton, boa noite, cara, tudo bem? É, a gente vai estar, tá, o assunto de hoje, a gente vai estar tá falando sobre o em Live, eu tô deixa eu, deixa eu zerar isso aqui, só só sair aqui um minutinho, para liberar espaço. Pronto, a gente vai estar falando sobre o Kiden Live hoje, sobre a edição de vídeo com o Live e tal. É, e aí a gente vai fazer algo bem do zero, eu estou com o material separado para gente, a pra gente brincar. E dá para a gente avançar em alguns aspectos, tá? A tela tá de boa, né? Show, show, bacana. É, no geral, alguém já mexe com o Live aqui, só para saber? Eu mexe com a edição de vídeo de um modo mais mais global. Alguém que não usa Linux está presente, só para saber também, só para ter uma ideia. Opa, boa noite, boa noite. Tá para ter uma ideia de quem usa Linux, de quem não usa Linux, de quem está acostumado com edição de vídeo, de quem não está acostumado, tá? A gente vai discutir alguns assuntos relacionados. Ou oh, valeu Flávio, obrigado, cara. Vamos estar tá discutindo algumas coisas relacionadas também à questão da é, da gente estar tá, do, do que é a composição e da, quando a gente deve usar a composição e quando a gente deve usar é, a edição de vídeo, né? O, a, a ferramenta de edição. Ah, show de bola, Roberto. Lá no gringraph, né? Show. Quais foram as dificuldades? Assim, já editava vídeo antes, Dave? Ou não? É Dave, né? Se eu estiver falando errado, você me avisa. Tá? Aham. Uhum. Ah, show de bola, Fedora. Eu usei o tempo. Fedora é bacana. Opa, Mint. Show, show. Bacana. Boa noite, boa noite, Lini. Tudo bem? Ô, oh, Line, como é que tá? Tudo bom? Legal. Legal. É, ah, quem foi que viu lá no Guinagreph? Ah, o Roberto, né? Mas no GinoGreph desse ano, Roberto, o que você viu? No geral, é bem fácil de editar, tá? De verdade. É, o que a gente vai ver no Caden Live vale para qualquer tipo de editor. Tudo em paz, Aline. As coisas estão se arrumando. A Aline a, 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 acho que é a mesma Aline, na verdade, né? Eu acredito que seja. É, foi uma das pessoas bem ativas lá no curso de Inkscape e tal. Vai voltar, tá ali, né? Tem só um pouquinho de paciência. Obrigado pela presença. Ah, ah, foi no, no, no gráfico desse ano, né, Roberto? Pois é, o, o Kaden Live é muito bacana. Tá, tá ganhando uma dimensão muito legal e a edição de vídeo é bem fácil de fazer de verdade. Ah, show de bola! Você já vai, por exemplo, montar sequência de imagem. Você já vai ver como é que é feito isso. Hoje já dá pra gente discutir tranquilo. Questão do time lapse, do time lapse, a gente tem que pensar como fazer, tá? Mas é, também não é nada complicado. Ah, bacana, bacana, Ailton. Oh, legal. Big Linux e o Deepin, né? Show e Windows. Usou no Windows? Teve algum problema? Teve alguma travada no Windows? bacana vou já vou já mudar aqui para o que live tá certo uh, quem não tiver nenhuma experiência assim ou quem ah, eu não conheço edição e tal vai dando um toquezinho tá que aí eu vou para eu saber até onde eu posso abusar ou não posso abusar deixa eu ver como é que tá esse histórico aqui tá legal pronto tá certo pra a gente poder ter essa ideia existe um delay na transmissão ao vivo eu ainda não me acostumei com isso então eu fico esperando a resposta eu dou eu dou aula pelo hangout mas é o outro hangout e aí a, a... A interação é mais, é mais dinâmica, na verdade, o, o atraso é menor, e eu não acostumei ainda com esse tipo de atraso. Ah, bacana, show de bola, o Cadunico é, é pô, muito bom. E aí, cara, como é que você tá? Tudo bom? Tudo bem, José Opa, é sim, cara. <laughs> Cosmonauta virtual, assim, hum, quem tá atrás de informação sobre quem live, sobre... É, sobre edição de imagem, vai encontrar muita coisa boa lá e tem muito material. São, quantas, são quantos vídeos que tem de Keden Live lá, cara? Tem mais de 100, se eu não me engano, né? Tem bastante vídeo de Keden Live lá, tá? Então você encontra uma referência muito bacana. Aline, eu não estou usando o OBS para fazer a, a, a transmissão, eu estou usando o próprio, o, o próprio Hangout do YouTube aqui. Tem uma opção que a gente faz o um Hangout rápido. Ah, e aí eu consigo fazer a transmissão direto. E assim, é bacana, tá em baixa latência e tal, mas tem um delay. Eu, eu não queria ter que instalar ou ter que configurar mais alguma coisa, eu ter que aprender, eu nunca utilizei o OBS, e tem mais um programa para usar. Se, se continuar muito ruim, aí eu acabo, não, não, de repente eu não uso. Mas até agora tá bacana, eu tô achando a interação legal, não tô achando tão ruim, não. Ah, lá no, no, no canal Cosmonauta Virtual, vocês encontram 128 vídeos de de que tem live tem muita coisa bacana lá vale a visita de verdade tá ah bacana certo é eu tô, eu tô a gente aqui, aqui estou em Fortaleza eu tô dando aula aqui é, presencial e a gente está usando no, no Instituto de, de de arte e cultura, e a gente está usando o Kdenlive para fazer edição de vídeo, e a gente tem um misto no laboratório de máquinas com Linux e máquinas com Windows, a performance no Linux é absurdamente maior, tá? Então a gente tem máquinas de mesmo porte, aonde eu tenho no, no, no Windows, no Linux, uma facilidade, de, de uma fluidez no gerenciamento e na manipulação do sistema como um todo, e no Windows a gente tem travadas absurdas, mas isso faz parte, né, característica do sistema, Consome um pouco mais de recurso e tal. Isso é normal. Né? Então, assim, não tem, não tem muito o que, o que fazer. E a gente tem um cenário, né? a gente vive num cenário misto. E esse mundo da edição de vídeo, esse mundo do audiovisual, ele ainda é na ponta, né? no cenário de quem edita, de quem monta, de quem faz as edições. Ele ainda é. O uh, uh, Windows ainda reina, né? o pé é muito forte. Os editores mais. Uh, uh, de marcas comerciais como Adobe, uh, como o pessoal da Blackmagic, quando a Vinci resolve, é, tem um pé muito forte, muito fincado nisso. Né? Então, assim, é difícil você mostrar as alternativas, mas a gente está conseguindo fazer um bom trabalho dentro de uma escola de audiovisual, notadamente com, com curtas, com coisas que estão sendo lançadas, com gravações de clipe, e a gente está levando a cultura de software livre, está levando o Keden live para dentro desse mundo. Uh, e está tendo uma aceitação boa. Né? Só a questão da performance de máquina foi muito show de bola. Então, assim, foi o que o Wilton falou aí, quando ele melhorou a, a, a de 4 para 8, deu uma melhorada boa. né, Tranquilo? É, vamos lá, é, dá, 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 deixa eu ver. Eu vou partir do pressuposto que, bom, ninguém entende tanto assim de edição, tá certo? Para a gente discutir algumas coisas, a gente nem vai tão fundo tecnicamente, mas também a gente não vai ficar tão na superfície assim. Tá certo? É, eu vou mudar lá para o Live. Se der algum problema, eu tenho que ficar. Bom, como eu não estou com duas telas, e também no Hangout não funciona legal com duas telas, pelo menos para mim, é, eu vou estar tá indo lá no Kden Live e meia volta eu vou estar tá voltando aqui para ver os comentários e tal. E aí, qualquer coisa, qualquer pergunta ou qualquer coisa estranha que apareça, vocês me dão um toque. Eu vou pedir uma coisa agora, eu vou dar um pulinho lá na, no Kden Live para abrir a tela, né, para ele aparecer e vou voltar para cá, eu queria que vocês me dessem um, um, uma noção, ah, abriu, eu vi e tal, só para eu perceber e ter ideia de como é que tá esse delay, se tá de 4, 5 segundos, 3 segundos, tá bom? Por favor, tá certo? É, eu vou fazer isso agora, eu vou clicar lá no em Live, e aí, cês, assim que vocês verem, vocês fazem um comentáriozinho aí, tá, no, no, no post, só para eu ter uma ideia. Tô aqui no querem Live, vou voltar agora pra janelinha do, do YouTube. <laughs> Voltei pra cá, tá, gente? Tô aguardando só a resposta de vocês, aí eu começo de boa. Tenho uma ideia de como é que tá. É pelo que eu tô percebendo, o delay tá, tá mais de 4 segundos. Tá bem mais de 4 segundos. Legal? Gente, quem puder responder, eu agradeço demais. <laughs> Show. Deixa eu ver como é que tá aqui no chat. Beleza, beleza. Como eu não acredito que o delay esteja tão alto assim, de qualquer forma eu vou começar, tá certo? Vou passar pra lá. Beleza. É, bom, telinha, telinha do Kdenlive, Live. Ele não vem na verdade com essa aparência, mas o bacana é que você pode configurar tudo o que está aparecendo aqui. Então, todos os painéis do Kdenlive, Live, toda a interface do Kdenlive, Live, ela é extremamente configurável, tá certo? E é bem fácil de você configurar. Não é tão complicado quanto parece. E você pode salvar layouts a partir da configuração que você fez. Então, é, você pode montar uma distribuição de painéis. Uh, e depois pedir para carregar um determinado painel. Então eu tenho várias disposições aqui que eu fiz para teste e eu posso clicar em qualquer disposição dessa e ele vai montar essa, essa, essa disposição dos painéis para mim. Uh, e você pode criar a sua que você achar que é legal e tal e uh, pedir para aparecer. Isso, isso, isso é bem fácil. Para salvar uma disposição também é bem tranquilo, basta você vir aqui. Uh, mudar e depois pedir para salvar o layout, você ocupa um slot, que são quatro que tem disponíveis, você ocupa um desses slots, dá um nomezinho e aí você consegue ter a sua. Eu não sei se eu baguncei aqui demais na hora, uh, deixa eu ver, eu acho que não vai aparecer nenhuma porque eu acabei bagunçando muito, uh, mas é bom que a gente monta e arrasta, tá? Normalmente, para você manipular de forma fácil os painéis que estão aparecendo aqui, é legal que você deixe essa opção marcada, que é mostrar a barra de título, tá? Porque ele vai, você vai conseguir, quando só tem um painel, você vai conseguir clicar e arrastar esse painel, sobrepondo outros, agrupando os painéis, esse tipo de coisa. Tá? A mesma coisa vale para cá, eu consigo encaixar nessas regiões. Não é tão fluido, existem regiões sensíveis onde eu posso estar encaixando o painel. Não é aquela coisa de eu coloco onde eu quero, mas funciona bem legal uh, essa organização. Eu não deixo muita coisa aparecendo aqui. Então, geralmente, está. o binários do projeto estão as propriedades que eu geralmente agrupo aqui na parte de baixo. Eu estou usando aqui como resolução de tela 1280x720, mas a minha resolução é um pouco maior, então essa, essa distribuição fica bem folgada. E aqui eu fico alternando entre os monitores de clipe e projeto. E aqui embaixo a gente tem a timeline. Eu acho que esse cenário é bem conhecido. É, de quem eu edita ou faz animação, ou pelo menos tem vontade de editar vídeo, já deve ter visto algo muito parecido com isso, beleza? Deixa eu ver como é que tá aqui nos comentários. Bacana. Aconteceu alguma coisa nos comentários, gente? Tá todo mundo quietinho, eu não sei o que aconteceu, tá? Se alguém puder comentar para eu ter ideia se bugou de repente alguma coisa, dá uma comentada para mim, tá? Para eu ter ideia do que tá acontecendo. Opa. Eu estou com uma gatinha aqui do lado, então ela tá fazendo um pouquinho de barulho, mas é, eu tenho vários gatos, tá bom? Eu voltei lá para o live Live. Tá? Essa essa é a primeira questão. A segunda questão é que você pode é, na, na na timeline, na linha do tempo, que é onde as coisas acontecem, e você não tem que necessariamente trabalhar na linha do tempo o tempo todo. A gente vai ver isso. Eu posso aqui aumentar ou diminuir o tamanho das trilhas. Eu posso deixar isso bem largo, bem grande, para eu poder mexer, como eu também posso diminuir. E aí, fica bem pequenininho, fica bem fininho, e fica fácil de trabalhar. Tá certo? Você pode colocar mais de uma trilha, você pode colocar várias trilhas aqui. Opa, beleza. Ah, tá. Valeu, gente. Valeu pelos comentários. Show de bola. O painel de comentário bugou, né? Ah, então voltou. Beleza. É, deixa eu fazer uma coisa, gente. Eu vou só botar essa gatinha aqui para fora do quarto, que ela está meando muito para não atrapalhar. Só um minuto. Opa, beleza. Vamos lá, voltei, gente. Tô indo lá para o Live de novo. Uh, bom, e aí você pode controlar essa dimensão, esse tamanho das trilhas por aqui, tá? É, a gente está tá, tá nas versões mais novas do Kden Live, acontecendo algumas alterações na linha do tempo, então estão alterando algumas coisas. Uh, algumas coisas são muito legais, outras nem tanto. Mas uma das coisas que eu achei bem legal é que você pode. Nas, nas próximas sessões você tem menos espaço sendo consumido com esses ícones e com o título que está aqui, e você vai poder aumentar a largura dessa trilha individualmente. Eu vou poder chegar aqui com o mouse e arrastar e deixar essa trilha mais visível quando eu estiver editando, e as outras menores, como eu também vou poder recolher essa trilha, e isso ajuda bastante na usabilidade, na questão de você estar tá manipulando os elementos na linha do tempo. Você pode acrescentar track aqui, né? a gente chama de track ou de pista. Essas camadas, camada também vale, que são essas linhas que estão aqui, que normalmente estão divididos em linha de áudio e vídeo, tá? É muito fácil você acrescentar e é muito fácil remover. Basta clicar com o botão direito, pedir para inserir trilha. E aí você tem esse diálogo e você escolhe se quer acima ou se quer abaixo da trilha atual, que tipo de trilha você quer, e é, se é de vídeo ou se é de áudio e o nome que você quer dar para essa trilha. Então, isso é bem fácil de você configurar, tá? É, se você acidentalmente colocar um vídeo numa trilha de áudio, não vai aparecer nada aqui, então não vai rodar. É, é bom ficar ligado nesse tipo de coisa. É, quando está selecionado as trilhas, ela tem uma corzinha, que é esse azul. Então indica que a trilha está selecionada no momento. E você tem alguns controles que pode realizar nessas trilhas. Uh, que você pode, por exemplo, bloquear, ela fica toda vermelhinha. E quando você bloqueia, você não mexe nessa trilha, você não consegue deslocar os clipes, posicionar, arrastar acidentalmente, então de repente você. E também o corte de uma trilha não vai influenciar a outra se estiver bloqueada. Tá? A gente vai já ver isso na prática. Uh, você pode dar um mute você pode ocultar o som dessa trilha. E você pode ocultar a visualização do que está sendo exibido do vídeo. Então, em vez do vídeo aqui ser renderizado e ser mostrado, quando eu aperto aqui, ele não vai ser renderizado. Tá? No caso da trilha de áudio, eu posso bloquear e posso deixar no multi. Beleza? É, esses controles a gente vai comentar algumas coisas dele também. Tá certo? Legal? Boa noite, boa noite, Amy de Maria. Tudo bem? Como é que está? Voltei aqui para dar umas lidas no comentário, gente. Uh, qual versão que eu estou utilizando? Eu acho que é a, é a 180401 Deixa eu dar uma olhada aqui É, 180401 É essa versão que eu estou rodando no momento tá? Essa versão é a versão estável Eu estou rodando essa versão através de uma app image Eu não instalei, tá certo? Na verdade, eu instalei mas é, a minha instalação ela tem uma versão diferente, e eu não gosto muito dela, e eu, é uma versão para frente, é 1808, acho que 01, eu estou usando o Arch Linux, então ele pega sempre pacotes mais novos, e eu não achei muito legal, e eu estou usando a App Image direto. Ah. Aline, a gente vai conversar. Esse pronto para editar, ele já está, na verdade, então você já consegue fazer edição. Questão de plugin, não tem muito o que a gente adicionar, como você tem, por exemplo, no, no Premiere, onde a gente tem uma série de plugins externos que a gente pode adicionar. Existem coisas que eu posso, que eu posso trazer, que eu posso incorporar, mas normalmente a gente acaba fazendo uh, isso mais no braço. Boa noite, Vanildo. Tudo bem, cara? Obrigado pela presença. Uh pois é Rafael assim o Kdenlive, Live ele teve um tempo de, de obscuridade né a gente teve trabalho para usar o Kdenlive. Live teve uma época que eu posso dizer que ficou sem condição de uso e aí agora não agora tá funcionando de forma bacana tá tá muito mais tranquilo de usar tá estável de verdade então você consegue usar ah trava trava como qualquer outro software trava dá problema vai depender do que você tá fazendo vai depender de performance da máquina mas tá super usável de verdade né é, deixa eu ver A gente, Roberto, quando a gente tem áudio e vídeo junto, eu, eu não sei se veio áudio e vídeo nos vídeos que eu separei, mas eu acredito que sim. Se não tiver, a gente pega um. Mas quando a gente tem áudio e vídeo junto, a gente pode fazer a separação uh, e o desagrupo e desagrupar o áudio e o vídeo. Eu vou mostrar isso como funciona, para que você possa ter o áudio numa trilha e o vídeo na outra. E na verdade, eu, eu recomendo que você faça isso. E uh, grave, claro, vai depender do seu cenário de uso, vai depender do que você está fazendo. Mas, se possível, que você grave o áudio uh, separadamente do vídeo. Então, evitar usar a mesma interface, ali, o mesmo programa para gravar áudio e vídeo. É bacana que você faça isso em, em, em programas diferentes e que você também edite em programas diferentes. Você pode fazer algumas coisas relacionadas à correção de áudio no Live mas é, ele não é uma ferramenta para isso, ele vai ter algumas opções para você poder corrigir, mas não é a ferramenta para isso, então o legal seria você usar uma outra ferramenta para fazer essa edição de áudio, tá certo? Mas a gente tem sim como separar as trilhas de áudio e vídeo do, do, do áudio embutido, tá bom? Ah, obrigado Gustavo, show de bola, é, quem, quem puder dar uma força é mais do que bem-vindo. Vou voltar lá para o Live, tá certo? Tá, tá valendo usar, Ivanildo. O AppImage está super estável. A minha máquina não é uma grande máquina. É um i5 com, com 6 de RAM. Uh, não tem aquelas placas de vídeo. É a integradinha da Intel, bonitinha e tal. E funciona show de bola. Tá? Eu consigo usar, bacana. Vou, vou mostrar, Rafael. Vou mostrar. Na verdade, é... é... O que, que acontece, né, na, na, quando você está fazendo a edição? Ah, o, o resultado, o teu produto final, o filme, independente do tempo que ele tenha, né? Ele é um conjunto de vários pedaços que você vai selecionar, tá bom? E, e a gente pode discutir isso com mais calma, mas normalmente a gente pode ir cortando, você pode cortar direto na linha do tempo, eu não tenho o hábito de fazer, mas tem gente que gosta de trabalhar assim, e você pode cortar. Uh, no teu painel que seria o Suce, né? No painel lá que a gente chama de monitor de, de clip, onde eu faço análise do que eu quero e aí eu vou separando para juntar num determinado momento, que pode ser no momento imediato ou pode ser no momento mais para frente, tá certo? Eu vou lá para o querem live para a gente poder ver alguma coisa na prática. É, eu separei alguns vídeos aqui, é... eu vou levar esses vídeos lá para a telinha momentaneamente para a telinha do querem live. E bom, você pode trazer os vídeos para cá de várias formas, tá? Eu posso, por exemplo, pegar o vídeo, arrastar, aí soltar. Opa, deixa eu só ajustar aqui a minha, meu binário do projeto que foi para baixo. Uh, deixa eu trazer esse cara para cá, ok? Eu vou tirar aqui o, o mostrar a barra de títulos, tá? Para ganhar espaço nessa parte, tá bom? Pronto, tá legal. É... Deixa eu exibir esses caras lado do lado. Eu posso trazer direto para cá, para o binário do projeto, soltar aqui. E quando eu solto um vídeo aqui, é, eu já posso clicar sobre ele e eu já tenho uma prévia desse vídeo no monitor que a gente chama de monitor de clipe. Para quem usa a Premiere, por exemplo, seria o SIRS, né? Aquele monitor uh, onde você está visualizando e está fazendo a decupagem, a separação do material que é interessante para você. Tá? a gente tem uma coisa no Querem Live que é comum a praticamente todos os editores deixa deixa eu ativar o screen key aqui um minutinho uh, que é comum a prática key é uma ferramenta que mostra as teclas uh, deixa eu configurar essa ferramenta um minutinho também para exibir no meio e não exibir na parte de baixo senão fica ruim pronto <laughs> só fazer um teste ok só um minutinho gente Beleza, prontinho. Só trocar aqui. Deu uma travadinha aqui, mas foi culpa minha. É, bom, a gente está aqui com o monitor de é, o vídeo no monitor de clipe, e aí eu posso já exibir. E as teclas que eu quero, que por isso que eu ativei isso linkei as teclas que eu quero mostrar, elas são comuns a praticamente todo o editor. Então eu posso usar a barra de espaço para dar um play é, e parar, tá? Isso é comum a todo editor. Eu posso dar um L também, que vale como play, é, e apertar o K para parar e eu posso apertar o J para voltar, tá? Vai voltar travado, já já eu explico por quê, tá bom? Então geralmente nesse cenário no teu teclado alfanumérico JKL você controla a, a visualização a, do vídeo, você consegue colocar o vídeo para rodar, para voltar, para parar e se você apertar o L Duas vezes ele vai incrementando a velocidade, três vezes ele vai aumentando. O J, a mesma coisa. E aqui tá travado por uma coisa que a gente vai já discutir que é a questão do proxy, aí você vai ver que isso vai ficar bem fluido também. E o K para, beleza? Então, a partir desse cenário, eu posso simplesmente separar o que eu quero e levar o que eu quero para a linha do tempo. Mas tem gente que faz isso aqui, ó. pega o vídeo que está aqui, em vez de analisar esse vídeo aqui, traz esse vídeo para cá. Tanto faz. Tá? E daqui a diferença de analisar aqui é porque aqui a minha análise vai ser baseada no corte, eu vou ter que estar tá cortando literalmente esse clipe. Uh, e aqui eu não preciso, e a análise que eu faço aqui nesse monitor de clipe eu não preciso cortar eu vou trabalhar com um cenário onde eu vou estar inserindo coisas, tá certo? Ah, uma coisa legal, quando você te remove um clipe que está aqui na, na linha do tempo, você não remove o clipe que está no binário do projeto, que é o que está aqui, né? Isso aqui é o chamado de BIM, você vai encontrar esse termo se você for trabalhar com edição de vídeo. BIM vem de binário, que são os teus arquivos fontes, são seus clipes de trabalho, sejam clipes de vídeo, de áudio, de animação, de imagem, e assim vai, a gente costuma chamar de clipe, tá certo? Então, se eu tirar daqui, eu não tiro daqui de cima, mas se eu tirar daqui de cima, ele me dá um alerta uh, e diz que vai remover os clipes selecionados da linha do tempo, se eu continuar sai daqui e sai daqui beleza? opa tô com o escape aberto que eu quero mostrar algumas coisas lá tranquilo? de boas? ah, valeu, valeu valeu, quem puder compartilhar show de bola, gente, tranquilo, qualquer dúvida vai postando aí, tá? eu vou estar sempre dando uma passada aqui para ver como é que tá uh, bacana eu vou colocar de novo o clipe aqui Vou trazer para cá. Legal. É, uma coisa acho que a primeira coisa que você tem que fazer quando você trabalha com Kiryan Live é aplicar uma coisa chamada proxy nisso aqui. Você vai clicar com o botão direito e vai pedir para uh, uh, gerar um clipe de proxy, que é um, uma versão desse clipe, desse vídeo que está aqui, numa resolução diferente. Ele vai ficar um pouco menor. Uh, e aí você consegue trabalhar de maneira mais fluida, sem travamento, tá? Na configuração do seu projeto, você tem que definir se seu projeto vai aceitar proxy ou não, ou então nas configurações gerais do Kdenlive, Live, você já pode deixar isso habilitado por padrão, que é o que eu faço. Então aqui eu tenho, nessa opção de configurações, a gente tem aqui configurações do com, configurado KeyDen Live e aparece uma janelinha. E nessa janelinha eu posso definir algumas coisas, tá? Uh, entre as coisas que eu posso definir são os padrões de projeto, eu posso determinar o número de trilhas, eu posso determinar uh, o perfil que eu vou utilizar para o meu projeto, e eu também posso uh, definir se eu vou utilizar prox ou não e qual o perfil de codificação que eu uso. Então basta você habilitar o Prox, eu uso o MPEG 2, mas existem outros padrões aqui que você pode usar. Eu sempre testei, sempre usei que o MPEG 2 funcionou muito bem. Quando você manda aplicar, a partir desse momento, sempre que você gerar um novo projeto, é, esse projeto já vai vir com a opção de proxy disponível. Você clica com o botão direito, é, pede clipe de proxy, ele vai executar uma tarefa aqui. Você vai ver, o, vai estar visível. E aqui do lado vai ter um clipezinho. Do, do lado do clipe, na verdade, agora ganha um Pzinho. Esse P está indicando que esse clipe está em modo de proxy. Beleza? Show aqui. Deixa eu ver como é que está, gente. Ah, obrigado, Aline, Ajuda demais, cara, de verdade. Quem puder compartilhar, quem puder co curtir, é show de bola. É... É, é. Pois é, isso aí é um assunto gigante, Hilton, para para tratar. Mas tem, tem a ver com mal gerenciamento de memória, sim, Tem que ver com como essa memória é armazenada, liberada, né? Tem tem um monte de coisa, tá certo? Você é, tem. Oi, Gustavo, você tem lá no site do Canin Live, você tem uma sessão para pra postar trabalhos. E você tem alguns clipes que foram gerados lá. E eu acho que, se eu, salvo engano, tem clipes comerciais assim específicos. É, eu, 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 aqui no, aqui onde eu estou, em Fortaleza, no Ceará, eu não conheço nada assim. É, provavelmente, se você conversar com o Cadu Nico, ele deve te apontar algumas soluções. Eu posso até perguntar para ele depois e postar aqui nos comentários. Que eu conheça, não. Mas eu também não sei te dizer, por exemplo, é, qual foi o editor usado em alguns filmes que tem por aí. Então, eu acredito que tenha muita coisa assim, principalmente independente, tá? É, que vá para a TV ou que vai para... Uh, a gente tem um estúdio, eu esqueci o nome do estúdio agora que só trabalha com software livre, e lá tem muito case legal eu vou tentar lembrar o nome do estúdio daqui para o final mas lá você tem case especificamente só com software livre e aí com certeza tem, tem coisas rodando com o Caden Live. mas eu não sei te dizer de cabeça nenhum, uh, nenhum título uh, envolvendo a produção direta com o Caden Live. mas não tenha dúvida de que tem Tá? É só a gente não conhece, mas é aquela história, a gente também não sabe Ah, filme X, eu não sei o que foi usado lá para editar, tá bom? Opa, José, é, é, eu, tô, eu tô usando o Blender muito tô começando a postar coisas de novo com o Blender é, e tô, tem tem vídeo já para sair, tem já saiu um, tem mais vídeo para sair, e eu tô usando o Blender para vídeo como compositor. Tá? Que eu acredito assim, quando a gente tem lá no Blender. O Blender, para quem não conhece, é uma ferramenta de, de. Eu acho difícil alguém não conhecer, mas é uma ferramenta de animação, composição 3D, modelagem, e você consegue editar vídeo, tá? E. Ó, oh, valeu, Gustavo, de boa, pode perguntar, cara, o que eu souber a gente manda bala. E o Blender, ele tem um editor, entre outras coisas, ele tem um editor de vídeo, que é o VSE, que é o editor de sequência de vídeos, na verdade, né? E eu acho que a proposta da ferramenta, na verdade, não é você fazer edição. Você pode montar teu vídeo todo lá, né? Assim, eu só acho que não é tão produtivo você usar o Blender como editor de vídeos, tá? Porque ele não me dá o controle que eu preciso para editar. Na verdade, eu vou mostrar isso já já. Eu tenho que usar muito mouse isso acaba sendo um pouco problemático na minha visão de uso, no meu cenário de uso. Mas como compositor Uh, o Blender é show de bola, então você consegue. Uma coisa que me dá trabalho aqui no Kdenlive, Live, que eu fazer um vídeo reverso no Blender eu faço com um clique. Então, como compositor de vídeo, é, eu acho show de bola. Eu acho que é o que a ferramenta se propõe. Mas nada te impede de montar teu vídeo todo por lá. Eu conheço gente que usa para fazer esse tipo de coisa, mas no cenário que eu venho, que é um cenário mais de audiovisual, uh, trabalhar Trabalhar direto com o Blender é um cenário estranho, na verdade, tá certo? É, é um pouco estranho, tá bom? É, a, a, do, do mundo de edição que eu venho, eu vou voltar lá para o Kirin Live. Uh, esse tipo de coisa, por exemplo, eu tô aqui. Agora você vai ver que vai ficar fluido né, para frente, e fica fluido para trás também, tá? Mas é esse cenário onde eu preciso navegar quadro a quadro, avançar quadro a quadro, para fazer um corte, ele é muito comum. Então, eu tenho que cortar essa cena aqui, eu tenho que separar ali. Esse controle no mouse ele, ele, ele dá trabalho. Não quer dizer que não possa ser feito, mas ele dá mais trabalho de fazer. Então, a, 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 o Blender, como compositor de vídeo, show de bola. Eu acho que, como editor, eu, eu não me adaptaria devido a esse tipo de coisa. E assim, a gente tem uma visão de que o editor tem que fazer tudo, né? É, isso vem dos editores mais comerciais, como o Premiere, como o DaVinci Resolve, e lá você tem aquelas transições que tem não sei quantos efeitos, você faz um monte de efeito e tal, mas a grande função do editor de vídeos é permitir que você monte a tua sequência de clipes, a tua sequência de vídeo, animação, imagem, para contar alguma coisa, né? para gerar um produto, seja uma história, seja um curta, seja um tutorial de internet, e aí em cima disso, em cima da história contada, que é o ponto de partida, você vai fazer as composições que forem necessárias. Então, é, é, essa, é, esse lance de tratar o audiovisual dessa maneira, que às vezes é um pouco complicado, tá certo? Beleza? É, o blender, o blender faz um monte de coisa, tá? Faz um montão de coisa. Mas, quem sabe, no futuro próximo vai fazer café, sem Eu não duvido não, Rafael. De verdade, tá certo? Bom, vamos lá, aqui... O é, que, que acontece aqui? Eu, vou, eu configurei os atalhos, tá? É, do do Kirin Live. Você pode vir aqui em configurações, é, configurar atalhos, aí eu criei um perfil aqui para mim, é, para eu poder trabalhar, porque os atalhos do Kirken Live eu não acho que são tão fluidos, mas é, isso é bem fácil, tem vídeo meu mostrando como fazer, procura aí que é bem legal. E aí eu, como eu usei durante muito tempo um editor chamado Lightworks, se alguém não conhece, dá uma olhada lá. Ele tem uma versão gratuita que você pode utilizar para Windows, Linux, Mac e tal. Uh, e tem uma versão paga, que é uma mensalidade que você paga. É um ótimo editor. É, e aí eu me acostumei muito com os atalhos dele e eu configurei os atalhos do Keden Live parecido com os atalhos que eu usava já no Shotcut. E bom, você navega por aqui pelo teu clipe, e vamos dizer que eu quero pegar esse ponto em que o cachorro está passando atrás do outro. Ali. Eu acho que dá para ver, né? Estou aqui e eu preciso minha cena precisa começar aqui, tá? Exatamente aqui. Quando ele está atrás, totalmente atrás. Eu não tenho mais o outro cachorro visível, a não sei a perninha dele que está ali embaixo. Então eu pego a cena, eu marco um ponto de entrada, que é um I, é, deixo a cena correr até onde eu quero. E vamos dizer que eu quero até voltar até aqui, até esse momento em que ele vai estar aqui. Isso aqui por algum motivo é importante. Esse controle no Blender é mais complicado, porque você tem que usar um mouse, é mais delicado de fazer, tá? Uh, eu vou marcar um ponto de saída e a partir daqui eu posso fazer algumas coisas. A coisa mais comum que você faz, né, uh, é pegar esse cara uh, e jogar aqui na linha do tempo. Eu teclei V. Isso aqui é padrão do Caden Live. Isso aqui eu não alterei nada. Eu alterei o ponto para navegar quadro a quadro, tá? Os atalhos que eu mudei foram esses aqui: a vírgula e o ponto, tá bom? Mas o J, o K, o L e o V são do próprio Caden Então o V pegou esse trecho que estava aqui e jogou pra cá tá certo e aí eu posso alternar entre eu estou no momento no monitor de clipe, se eu apertar a tecla T eu vou para o monitor de projeto ah tá preto tá preto porque a playhead que é essa linha que tá aqui tá no final desse projeto se eu aí aqui eu modifiquei o atalho se eu apertar H eu vou para o início do projeto e se eu apertar L eu tenho o projeto rodando tá certo então é esse basicamente é, é isso que vocês acabaram de ver é, é a vida do editor de vídeos tá de um modo geral Tá bom? Marcar um ponto de entrada, marcar um ponto de saída, inserir na linha do tempo ou fazer alguma coisa. Eu vou mostrar o que pode ser feito, tá certo? Oh, obrigado, Aline. Mas é facinho mesmo, de verdade. É que às vezes a gente pensa que é muito complicado, mas é, é super simples, de verdade. essa a, a, a montagem, esse conceito de montar e editar, ele é muito simples, de verdade. O que você vai? Poder fazer depois com isso, né? As, o que você vai incrementando é diferente, tá bom? Mas e, esse processo realmente é bem, é bem, bem simples. Obrigadão. É legal. A, aqui no Ken Live vai depender do, do que você vai fazer, é claro. Mas a gente tá no cenário em que eu joguei direto a linha do tempo. Mas eu posso ter um outro cenário, tá? E aí volta para aquela questão do audiovisual que eu falei para vocês. Eu vou voltar aqui pro, pro monitor, voltei pro monitor de clipe aqui em cima, tá? É, você imagina o seguinte você está uh, deixa eu voltar aqui eu vou jogar a pergunta e vou aguardar para ver a resposta. Alguém por exemplo, já viu já já experimentou montar algum vídeo mais complexo assim já tentou montar, já tentou montar algo que seria uma peça comercial ou que seria um pequeno um videozinho curto, alguma coisa assim. É, se você já tentou fazer isso, você vai ver que tudo é muito fragmentado né? tudo é muito separado. Você vai tirando trechinhos daquele pedacinho, e aí, desses trechinhos, você vai montando o teu produto final. O que acontece quando a gente edita um curta, por exemplo? É, depois eu vou mostrar um arquivo que eu tenho para vocês aqui de um trabalho que a gente está fazendo nesse centro cultural, onde a gente tem um clipe para editar, para vocês terem uma ideia, mais ou menos, do, do, do trabalho que é. E uh, o que, que acontece? Quando a gente tem esse cenário, onde eu tenho muito material para editar, eu tenho que fazer uma decupagem prévia disso. Eu tenho que fazer uma separação desse material, tá bom? É, e essa separação, nem sempre eu preciso jogar isso para a linha do tempo. Então, nem sempre o meu primeiro o meu primeiro impulso deve ser de pegar isso e jogar para a linha do tempo. Isso não tem nada a ver com o em Live, mas tem a ver com método de trabalho. E tem um recurso no Keydream Live que é muito interessante da gente, da gente mexer, tá? Ô, uh... oh, cara, se quiser abrir uma live com o pessoal lá, pode chamar, a gente abre. Tá? Eu não tenho como ir aí, eu sou carioca na verdade, tá? Tô radicado aqui em Fortaleza, tem alguns anos, mas eu sou carioca, Rafael. Mas se você quiser abrir uma live com o pessoal para discutir, para falar, para apresentar o programa, para conversar, basta dar um toque, a gente agenda e faz com o pessoal da faculdade, sem problema nenhum, tá? Tô à disposição, beleza? De verdade. É... Lá no Kirin Live, então quando eu tenho esse cenário, né? Que eu tenho muito clipe para trabalhar. Deixa eu ver se eu consigo localizar esses clipes aqui. Deixa eu abrir uma nova aba. Ah, meu gerenciador de arquivos é bem bagunçado, tá, gente? Então não, não repara na bagunça, mas eu acho que tá aqui em vídeo. É, pá, pá, pá. Ou deveria estar. Tá. Aqui é um, é uma montagem. Mas aqui, não tá aqui, na verdade. Acho que eu joguei para cá. Não. Isso aqui eu não separei porque eu não estava preparado para. Na verdade, eu não ia mostrar. A que apareceu o assunto e eu acabei mostrando. Ah, tá aqui. Na minha cara eu não estava vendo. A gente tem aqui. É... Ó, eu tenho 53 arquivos é, gerados para. Esses 53 arquivos eles dão uma média é, de, de tempo é, de, de tranquilamente mais de duas horas para gerar um clipe de três minutos, tá? Então, eu tenho muito material para analisar, eu tenho muito material para ver, para separar, e aí, depois, eu tenho que, que juntar esse material de alguma maneira, eu tenho que dar sentido a esse material de alguma maneira. É, quando a gente tem as, as peças comerciais, seja um filme, um comercial, seja um clipe, a gente tem esse cenário, muito material para analisar, separar esse material, é tirar o que é bom dali e depois que eu separei o que é legal o que é bom o que eu posso aproveitar eu começo a fazer a montagem em cima daquela seleção prévia porque se eu for fazendo direto pode ser que eu me perca né? dependendo é claro do que eu vou fazer se é uma gravação que eu acabei de fazer que eu acabei de fazer da minha tela é muito fácil porque foi eu que fiz e eu sei o que eu estou fazendo né? eu, eu lembro o que eu fiz e tal bacana mas se for algo mais complexo pode ser que eu me perca tá bom não, não sei. M de Maria, não, não sei. Não sei se teve. Eu, eu tomei por fora das coisas para Windows. Na verdade, eu não acompanho. Eu me deparei com um cenário com Windows. Uh, e foi bem traumático, na verdade. Eu não vou mentir para você. Tá certo? Então, eu acabei me deparando com esse cenário. Mas eu não sei se sofreu alguma atualização. Eu acredito que não. Tá? Até porque eu estou sempre no, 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 rodando no, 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 no site, no, nos fóruns do Canen Live e tal. Eu não achei nada específico, apesar de não estar com a vista apontada para lá, para essa questão do Windows. Mas eu acredito que não. Eu acredito que a gente deve estar no beta ainda na versão 14.01, tá certo? Oh, é a, a 14.01, é a versão que eu estou usando, né? Eu sou horrível para versão. Deixa eu ver aqui. A 18.04, perdão, 18.04.01. Eu acredito que ainda está nessa, nessa situação, tá certo? Uh, sim, é, é, eu acredito que é, que é a mesma versão que a gente está usando no Linux, tá? Então, quando você tem... Estou voltando lá para aquele live. Quando a gente tem esse cenário, que eu tenho muito material para analisar, como esse cenário aqui, eu tenho que parar e tenho que ver cada clipe desse, tenho que ver o que é legal, o que, é que encaixa, o que, é que não encaixa, de repente, cortar para cá não é a coisa mais interessante do mundo, tá? Ah, pode fazer? Pode fazer. Posso chegar para cá e começar a acumular coisa aqui. A diferença é que eu vou ter... Em vez de coisas acumuladas aqui, eu vou ter coisas acumuladas aqui e aqui. Aqui seriam os binários, eu trago todo mundo aqui para dentro e vou analisar. E aqui eu também teria um acúmulo pesado. O que que você pode fazer? Já que você vai olhar é, clipe por clipe, né, vídeo por vídeo, você pode fazer uma classificação prévia desse tipo de material. Aqui no nem Live, no binários do projeto, você pode organizar por pastinha. Então eu posso criar uma pasta aqui. Uh, já, poxa, é, sei lá. Uh, como é um clipe de música lá, eu posso separar, tomar coberturas, por exemplo, que são aquelas tomadas é, que servem para preencher algum espaço. E aí eu vou olhando lá e tudo que for cobertura eu jogo para cá. Uh, tudo que for plano de pista eu jogo para cá. Tudo que for detalhe eu jogo numa outra pastinha. E assim vai, eu vou organizando esse tipo de coisa. tá E aí depois eu posso fazer uma separação no material. Então, em vez de eu pegar e jogar direto pra cá, normalmente quando eu faço esse tipo de coisa, eu, eu não exibo nem a linha do tempo. Eu tiro a linha do tempo, porque eu não preciso dela, tá? Eu deixo assim. Uh, e de vou olhando o material, porque aí eu tenho bastante tela para olhar, né? É, se isso aqui é interessante para mim, eu posso fazer uma marcação aqui. Eu fiz um vídeo recente disso. Isso é, isso é, esse atalho é do em Live. Você tecla Ctrl I, e aí abre uma setinha aqui do lado, acho que dá para ver. Uh, e quando eu clico nessa setinha eu tenho uma marcação de tempo aqui referente a esse tempo do clipe. Ó. Quando eu clico aqui eu posso uh, mudar, mas quando eu clico aqui eu estou aqui ó, nesse trecho que eu selecionei, tá? E aí eu posso dar um nome para isso aqui, né? sei lá entrada, por exemplo. Uh, e aí fica o um nomezinho aqui e eu tenho a marcação de tempo e, e com isso eu posso fazer toda a lógica do que eu vou montar. É, Separando, porque eu não tenho, não tá acumulado. Isso aqui não é um corte, isso aqui não é um outro pedaço de clipe que foi para timeline, não. Isso aqui é uma referência de tempo, só que é uma referência gráfica. Ele, ele permite que eu clique aqui e que eu enxergue essa referência, tá certo? Só isso. Depois eu posso inserir isso na linha do tempo. Então, esse é um bom método para você fazer análise do material e depois começar a fazer o processo de montagem, tá? Deixa eu ver aqui. A, a, o Miro está comentando aqui que a linha de trabalho é, na verdade, é a linha acho que é mais comum para quem trabalha pesado com edição. Eu acredito, tá? Excluindo as partes, até eu acho mais lento, Miro. Assim, é, é, jogar para a linha do tempo, realizar os cortes na linha do tempo, ficar arrastando. É, é, eu acho, e até porque às vezes você quer mudar de ideia e é mais trabalhoso, tem que puxar. Eu prefiro separar, e aí eu vou jogando, vou alimentando a linha do tempo conforme eu vou separando. Os, clipe, os vídeos que eu faço para Live Labs, eu faço desse jeito. Eu separo e depois eu vou jogando para a linha do tempo. Eu não faço dessa forma que eu estou mostrando agora. Isso, isso eu estou fazendo com o videoclipe, por exemplo. Mas é, para os vídeos que eu faço para Live Labs, eu vou jogando direto, vou separando, né, vou vendo ali no, no monitor de clipe, e vou separando o que é interessante e vou colocando em ordem na linha do tempo. Sim, sim, na verdade, é, Roberto, a, aqui é uma indicação de tempo, tá? Eu te, Esse tempo não vai mudar, esse tempo tá aparecendo aqui, é que esse destaque não é tão bom, mas esse tempo não vai mudar. Mas o que que você pode fazer, na verdade? Acho que agora dá para ver legal. É, tem o um tempo aqui, que é o tempo do clipe, tá? Mas eu posso classificar isso de uma maneira diferente, tá bom? Posso dar um nome diferente. E na hora em que eu vou fazer, eu posso fazer isso várias vezes, né? Então, eu venho para cá, estou separando aleatoriamente um outro pedaço e aperto Ctrl I, ele entra aqui e eu posso dar um outro nome para ele e eu posso avançar nesse processo. Uh, Ctrl I de novo. E aí, quando eu precisar, né, aqui eu tenho todos os tempos que estão marcados, eu posso enxergar cada sessão dessa aqui no, na parte maior. E aí, quando eu precisar, por exemplo, inserir isso na linha do tempo, eu não preciso inserir nessa ordem. Eu posso mudar os nomes e inserir na ordem que foi interessante para mim. Então, eu vou exibir a linha do tempo aqui. É, e aí, você imagina... Deixa eu reduzir aqui o, o zoom. Aí, eu preciso... quem vai? O primeiro clipe que eu vou colocar na linha do tempo é esse clipe que está aqui. Né? Eu aperto o Ctrl Shift e ele já foi para lá. Ó. Você já consegue ver a presença do clipe aqui. E o mais bacana é que nesse cenário, eu não preciso nem me preocupar em ajustar a Playhead aqui para o final. Então, se eu precisar mudar, a esse clipe que vai entrar agora é o segundo clipe, o Shift e ele já vai colocando aqui para mim na sequência uh, bacana e eu tenho a minha a minha cena montada, tá certo? Tá aqui, beleza? E eu não precisei tocar em nada na linha do tempo, eu não precisei fazer nada. Então, o processo fica mais ágil, na minha opinião, né? É claro quando você tem muita coisa para montar, tá certo? Eu fiz alguns vídeos institucionais que foram foram longos Roberto assim é, são, são vídeos de apresentação, são vídeos de 40 minutos, uma hora, mas foram, são vídeos que são no geral fáceis de fazer tá? mas tem esse picote mas foram foram vídeos alguns vídeos institucionais Eu só não posso infelizmente não posso mostrar isso aqui, mas é, é bacana tá? eu não tenho nenhum que eu possa mostrar de imediato que eu me lembre. Mas é nesse cenário de 40 minutos, uh, alguns de uma hora. Mas roda super bem. Você consegue fazer esse tipo de coisa. Você consegue, você consegue montar. Se estiverem ouvindo o barulho de um gato, é que ele está tentando entrar no quarto. Tá certo? Beleza? Deu, deu para entender, Roberto, a, a, o lance da linha do tempo? Responde aí. Tá? Show. Bacana. É, legal. Então, esse cenário aqui é, é o cenário que a gente monta, né, conforme a necessidade, uh, os clipes. Mas você pode, nada te impede uh, de chegar aqui, uh, eu vou remover esses clipes que estão aqui também, tá? Uh, quando você remove o clipe, você não está mexendo no clipe principal, o Live, ele não altera nada nos clipes, tá bom? Ele, o que ele muda, na verdade, é, é, é o Cadent Live quando você cria o projeto, ele faz um arquivo XML, ele faz a descrição do que foi alterado nesse arquivo, mas ele não está modificando nada no teu clipe principal. Tá? E aí vale uma dica aqui eu acho que vale para todo mundo quem não tem o hábito de editar ou de trabalhar compartilhado, alguma coisa assim, <laughs> desculpa. Se você tem os teus clipes aqui na tua pastinha e a pastinha que você está usando para inserir, você não tem que mudar o um nome de nada aqui, tá Então esses nomes você não muda agora. Você não pode alterar nada aqui, porque se você está tá, trabalhando com mais de uma pessoa, ou se é, você quer mostrar o trabalho para a pessoa que te entregou, e tá, vocês dois têm tem os vídeos, né? Tem os clipes originais. Se você mudar o nome aqui, você vai bagunçar tudo e o Keden Live não vai conseguir. Quando você mandar o um projeto para análise, ele não vai conseguir entender uh, e nem achar. Teu trabalho de setar vai ser muito maior. Uh, uh, para a pessoa que está vendo. Então, se você está trabalhando e você precisa mostrar esse vídeo para algumas pessoas, o ideal é, é claro que você não vai transferir todos os clipes, né? Essas pessoas já têm os clipes é, que estão trabalhando com você, o ideal é que você transfira só o seu projeto e para que isso funcione, você não pode ter alterado nem o nome e que de preferência a, a organização do diretório de vocês seja a mesma, mas essa localização é mais fácil do que mudar nome. Mudar nome complica. Tá? Agora no Kering Live você pode chegar aqui, em vez de, desse nome que está aqui, eu posso chamar de cachorrada. Sem problema. Tá? Aqui dentro eu posso modificar como eu achar melhor, mas aqui fora eu não posso modificar, senão eu vou ter problema no projeto. Tá bom? É isso tem que ficar bem claro, porque às vezes você começa a mexer e aí você quer trabalhar com outras pessoas e, e você não consegue porque você bagunçou demais o sence que são os teus vídeos. Uh, originais, Isso aí Vinícius, tudo bom cara, obrigado pela visita, tudo legal uh, Vinícius, ele tem um canal muito bacana, que é o Vinícius Lopes Tecnologia o uh, pessoal que está assistindo, que quiser aprender bastante coisa sobre Linux, ele faz coisas ao vivo, faz instalação faz uh, comparação das coisas, teste de performance, faz, tem muita coisa legal lá, uh, obrigado pela visita Vinícius, de boa tá certo, estamos falando de Cadê live hoje, tá certo é, então, assim, você consegue. Você não mexe lá. Você mexe aqui dentro, mas você não mexe lá fora, tá certo? Então a gente viu como inserir os arquivos aqui. A gente viu que pode classificar, que pode trabalhar cortando na linha do tempo ou, ou cortando aqui no monitor de clipe. É, eu vou trazer esse carinha para cá agora. É, agora eu joguei o clipe direto na linha do tempo e a gente tem um cenário de corte aqui, né? Eu vou, vou botar no monitor de clipe. É, a gente pode navegar aqui utilizando o mouse. Né? Você pode usar as teclas sem problema nenhum. Opa, tô apertando, o cara é parar, né? Uh, posso usar as teclas para navegar também, tá certo? E eu posso fazer as mesmas marcações que eu fiz de, de in/out uh, que eu fiz lá, eu fiz aqui. Só que aqui acaba tendo um outro propósito, né? Aqui eu não tenho como jogar para canto nenhum. O que eu posso fazer aqui é cortar ou separar ou marcar, tá bom? Então existe uma coisa chamada de marcador. A gente clicar aqui. Eu tenho a opção de adicionar guia ou de adicionar marcador. Guia é esse tracinho, e para facilitar a minha vida, eu posso pular entre os trechos, né? E eu configurei o A e o S para isso. O A volta, o S avança entre trechos, né? Uh, e aí eu também configurei o atalho, que é o shift asterisco, para colocar a marquinha. Então, se eu precisar marcar a trechos do vídeo para fazer alguma coisa no futuro. Eu posso fazer desse jeito, se você quiser colocar alguma observação aqui, você coloca. Eu não coloco porque eu não enxergo, não acho que seja muito visível esse tipo de coisa, tá? E eu coloquei o atalho Shift asterisco para tirar todas as marquinhas quando eu não precisar mais delas. Mas marcar o que você vai fazer ou a sequência de tempo onde você quer que apareça pode ser um recurso interessante. É, para te ajudar a montar né, a tua ideia. Você deixa o trecho ah, nesse trecho aqui eu preciso fazer alguma coisa. Você pode cortar se você quiser. vem aqui com a tesourinha e corta, tá? Ah, deixa eu ver uma coisa. Se você apertar a tecla Shift e segurar, ó, se, eu, se eu mover eu tô com a tesoura, tá? Se eu mover na tesoura aqui na linha do tempo para lá e para cá não acontece nada, tá bom? É, mas se eu apertar a tecla Shift e segurar e agora, mover o mouse ou para trás ou para frente, eu consigo dar um play na cena, né, enquanto com a ferramenta de corte, e aí para tentar achar o ponto legal. Eu acho isso aqui muito bacaninha para mostrar, mas eu não acho bacana para cortar. É uma ferramenta que eu não utilizo no dia a dia, tá bom? Mas você pode chegar aqui e clicar, e quando você clica, você faz o corte desse clipe que está aparecendo ali, tá bom? É, o atalho, eu coloquei Shift S para voltar para setinha. Deixa eu ver como é que tá por aqui. Opa! legal legal oh, oh, oh. não oh, oh. não oh, oh. aluno Vinícius nada cara que é isso eu aprendo muito com vocês também opa legal legal show de bola legal deu para entender lá o lance da tesoura é interessante tá eu só não acho prático de, de, de utilizar a tesoura ali naquele cenário tá bom é uma coisa que eu acho mais prático de você usar uh, é você fazer as marcações de entrada e saída então Opa, deixa eu ver o que, que eu fiz aqui. Ah, acho que eu apertei alguma... Segurou aqui alguma coisa. que ah, estava no canto errado. Perdão. Pronto. É, eu acho interessante é fazer a marcação. Se eu preciso cortar um trecho de vídeo, eu posso marcar a entrada e saída desse trecho, que está aqui, e eu aperto Shift X. Ele corta para mim e já elimina o resíduo. Tá? Se eu usar a, a, a navalinha, a tesoura, eu vou cortar aqui. Aí eu vou ter que vir aqui. Vai dar uma travada meu nem Live agora, tá certo? Faz parte do processo. Eu vou rein... ele, vai... ele vai fechar, fatalmente ele vai fechar. Uh, eu vou reiniciar, tá bom? Só um minutinho. Deixa ele, deixa ele fechar. Show de bola. Pronto, vai abrir rapidinho também, tá? Aí eu recupero o projeto, a gente continua de onde está Essas instabilidades não são comuns, mas acontecem, tá bom? Deixa só ele reabrir ali e a gente começa a trabalhar. Deixa eu ver enquanto isso como é que está aqui. Bacana, bacana. Pois é, eu, eu não uso a tesoura, Rafael, eu não uso. Eu não acho prático, não vejo não, não sentido não, de verdade, tá? Eu não, não, não faz parte do meu cenário de uso não. É, deixa eu recuperar o projeto. Bacaninha, show de bola. É... Mas você pode pegar a tesoura. E aí é chato, porque eu acredito que não trave agora, mas se travar, eu paro de usar. Clico aqui para cortar. Venho aqui, clico aqui para cortar. E além de tudo isso, eu tenho que clicar para remover e depois eu tenho que ajustar ou sobrescrever. Né? E aí a gente tem a ferramenta, o espaçador, que faz esse ajuste aqui. Aí o espaçador eu já acho bem útil, porque ele trabalha em todas as tracks, em todas as trilhas, e fica fácil de usar. Mas eu tenho muito trabalho para cortar. Enquanto eu posso, por exemplo, é, já que eu estou com um trecho marcado, eu quero cortar nesse trecho, é, usar o Shift-X. Que ele já corta o trecho, já elimina o trecho cortado e já faz o ajuste da trilha para mim. Então se torna muito mais prático para usar no dia a dia, na minha opinião. Mas aí é hábito, você faz como você achar legal. tá? Mas eu acho que é muito mais prático desse jeito, de verdade. Não, não, não vejo sentido em usar tesoura, não. Tá? show de bola e aí bom o que, que você pode fazer o que normalmente acontece o que a gente vê muito a gente fazendo também é normalmente as pessoas acumulam muitas trilhas aqui né? então eu posso ah outra trilha ok outra trilha de vídeo e você vai ver às vezes gente com muitas trilhas de vídeo acumuladas tá ah, de tudo o que eu aprendi, com quem eu trabalhei, com, com as pessoas que eu, que eu tive a oportunidade de conviver, é todo mundo é, trabalha no mesmo consenso. duas trilhas de vídeo são mais do que suficientes para a maioria das coisas. Tá bom, a gente está falando de montagem, não de composição. Na hora em que você começa a fazer composição em cima da, do que você tem aqui, aí você tem que acumular trilha assim. mas enquanto eu não preciso fazer composição, eu não preciso aplicar um efeito, uma transição. Até no Keying isso é mais é, é, sensível, porque para eu aplicar uma transição no nem Live, obrigatoriamente um clipe tem que estar sobre outro, tá? Então eu não consigo aplicar a transição na mesma pista ainda, tá bom? Então a, acaba eu tendo que mudar. Aí eu tenho esse cenário onde eu tenho que mudar de pista. Mas duas trilhas para isso é mais do que suficiente. Você não precisa acumular aquela quantidade. É, de pista. é O atalho que corta, Rafael, é o, é o atalho padrão, é do Caden Live, Shift X, tá certo? É remover da linha do tempo. Marca com o I uh, a entrada, marca com o A, saída, Shift X, ele limpa o que tá ali no meio, tá bom? Isso é nativo, eu não mexi em nada não, tá? Então é, é bem bacana de usar, de verdade. Super agiliza o trabalho, tá? É, legal, então... Uh, se você precisar fazer uma transição, aí sim você tem que sobrepor os clipes para que essa transição aconteça. Tá? Uh, a transição também tem, tem mais, mais que dois, uh, para montagem não tem muita necessidade. Tá? Uh, se eu precisar, por exemplo, criar uma transição, basta que você venha aqui no cantinho, na parte inferior, e aí você dá um clique e ele vai criar a transição para você. Uh, se você der dois cliques. Em qualquer elemento que está na linha do tempo, se você der dois cliques, você abre uma caixinha que exibe a duração desse clipe na linha do tempo. E aí você consegue visualizar isso, isso é bem legal. No caso do, do, da transição aqui, eu do dois cliques, ela tem aqui é, seis frames de duração. E a transição padrão que o Caden Live utiliza é a dissolver. Tá? Eu vou remover o painel de pinares do projeto um minutinho. Eu configurei atalho para tudo na minha interface, então fica fácil de usar. E aí o dissolver acontece isso. né? Opa, eu estou no deixa eu trocar aqui pronto eu estou rodando aqui no dissolver acontece essa realmente essa dissolução de um clipe para outro tá aqui não tem muito sentido né está muito curtinha deixa eu aumentar um pouco para vocês verem e a transição é isso ele já é inteligente o suficiente para aplicar a situação ela está vindo daqui para cá tá está carregando o um novo clipe se isso tivesse na saída a transição ela é inteligente o suficiente quando eu crio, na verdade, né, agora eu alterei, mas por exemplo, vamos dizer que eu criei aqui, vou criar aqui a transição, chego no finalzinho também e clico, ele cria a transição para mim, mas você vê que ele já cria como reverso porque está saindo e está lá no final do clipe, então ele sabe que é para liberar um clipe e mostrar outro, tá? Ele já faz isso automaticamente para você. Então você consegue ter a transição correta no ponto de entrada e no ponto de saída, tá bom? Uh, depende. A transição, Roberto. Vai depender do que você quer fazer com transição, na verdade, né? Mas o objetivo da transição é... é, é bom, você é, vai... Dependendo do, do que você está fazendo, a transição em si, ela, ela, ela é para ser o corte seco, tá? Onde você... Você vai ver que em filme, televisão, essas coisas, a gente não tem muita transição com efeito. A não ser que aquilo que você está fazendo peça, tá? Ah, eu estou fazendo um filme, esse filme é cheio de detalhes, é um filme... Uh, que tem uma, uma característica diferente do convencional, uh, eu vou lá e coloco uma transição uh, mais estilosa, eu coloco um wipe, que são aquelas aqueles métodos de limpeza da transição. Mas, normalmente, quando você assiste um filme um longa, uh, seja de ação ou outras coisas assim, raramente você não vai encontrar a transição, você vai encontrar as passagens de cenas, você vai encontrar os cortes secos. Isso acontece com novela também, por exemplo, com programa de televisão. Tá? Mas a, a, o tempo da transição vai determinar pelo efeito que você quer causar nessa transição, tá? A faz, eu vou mostrar como faz. O fade, fade in e fade out a gente faz na mesma trilha, é bem comum de fazer, é bem fácil também. É quase o mesmo mesmo cenário. Mas o lance da transição é você que determina o tempo. Mostra, mostra sim, Vinícius. Já já eu mostro um wipe de boa, tá? Então, mas assim, é, o wipe é um método de limpeza da transição, tá? É, em uma... Em uma, é, é, vamos dizer assim, em algo mais sério, o wipe de repente não é aquela coisa recomendada. Se você não está fazendo guerra nas estrelas, uh, uh, evita o wipe, a não ser que você tenha uma peça que exija isso, algo mais sem pretensão, ou algo para adolescente, ou algo que tem o wipe específico e exige, naquilo, na, na montagem, exige aquilo, mas o wipe é um negócio que não é muito legal, assim, de um modo geral. Pelo menos para filme curto ou coisas do gênero, nem a transição de um modo geral. Você pode usar uh, trechos ou técnicas de transição, tá bom? Então, por exemplo, você pode aproveitar a passagem de um personagem uh, na tela para fazer uma transição. Eu vou já mostrar, Roberto, o que é o wipe. Você pode aproveitar a passagem de um personagem na tela para mostrar uma transição, a aproximação de um personagem para mostrar a transição, mas a transição especificamente, de repente, não é legal. Mas eu posso aproveitar a, a passada de alguém né, pela câmera, dar um zoom naquilo para acompanhar, e aí quando revela a saída, eu posso mostrar alguma coisa, tá bom? Aí esse tipo de coisa, esse recurso de câmera, esse recurso de, de transição, acaba sendo mais comum em filme, em novela e coisas do gênero, tá? Ah, bacana. Composição, uh, Blender e Neutron, tá, Diego? Composição, Blender e Neutron. Mais Neutron e agora Blender. Tô fazendo bastante teste com Blender, tá super legal. Tá bom? Mas eu acho que no cenário que a gente tem de Linux, hoje, Blender e Neutron, se for livre, e tem a, a o Fusion, né? Da Blackmagic, que também roda. Uh, em Linux, eu acho que o Nuke também está rodando, mas são as ferramentas que a gente tem para composição. Composição de vídeo, para quem não sabe o que, que é, é, seriam exatamente as criações de efeito naquele vídeo, desde efeito mais simples, que aí você pode fazer no, no próprio editor, dependendo do efeito, é claro. Mas, ah, eu preciso colocar uma imagem, eu preciso colocar, uh, acelerar um pouco esse vídeo, e aí o editor acaba fazendo algumas coisas que tem mais a ver com composição do que condição. Mas. Uh, se você precisa de uma composição mais séria, aí você acaba indo para uma outra ferramenta. Para quem está no Linux, essas ferramentas notadamente são o Blender uh, e o Neitron. Se você está no, no mundo Windows, aí você tem o After Effects, você pode rodar de boa para fazer as suas composições, tá certo? Mas é a alteração dos quadros de vídeo, beleza? Uh, uma ótima opção para criação de. Sim, de capa? De, de capa de vídeo e tal é você pode usar o Gimp pra, pra fazer tudo na verdade né eu prefiro fazer no Inkscape algumas coisas tá bom o Gimp é uma ferramenta de tratamento de imagem de composição de imagem também né imagem estática e tal eu prefiro fazer essas coisas no Inkscape então eu, eu se eu tiver uma imagem para cortar eu corto lá no, no... Uh, no GIMP e tal, separar alguma coisa, mas depois eu levo para o Inkscape e trabalho no Inkscape que eu tenho maior liberdade. Então é muito mais prático trabalhar no Inkscape, na minha visão, do que eu ter que trabalhar no GIMP. O Gimp eu acho mais engessado. Ah, que bom! O Neutron roda legal, né, Maria? Que, que legal! Então você tem uma ótima ferramenta de composição, uma ferramenta de composição que pode parecer estranha, porque ela é baseada em nodes, né? Em nós e não em camadas, mas é uma excelente ferramenta e e é, fácil, é levezinha e é fácil de usar, não é tão complicado de usar não. Deixa eu voltar lá para o Live para a gente fechar o negócio da transição. Então a transição está aqui, eu vou fazer uma mais longa, vou esticar isso aqui, e aí eu posso escolher uma outra transição, tá? eu tenho várias transições aqui, eu vou colocar composto, que é uma transição específica, ela aceita keyframe, aceita um monte de coisa legal, uh, e aí é entre as coisas que eu posso fazer, eu posso chegar aqui, por exemplo, e escolher um método de limpeza, que é um wipe que a gente chama. Deixa eu tirar essa trilha daqui porque está me incomodando. Deixa eu deixar isso mais fininho. Show. Agora eu estou vendo tudo. É, eu posso escolher um método de limpeza. Então, tá passando de uma cena para outra, né? Na verdade, não está acontecendo nada aqui no momento. Eu posso colocar um wipe que seriam esses métodos de limpeza. Eu vou passar daqui para cá e no momento não acontece nada. Tá? Uh, mas aí a gente pode configurar a transição da gente para gerar alguma coisa. Então eu vou fazer um controle de opacidade. Tá? Eu vou deixar aqui nesse ponto a minha opacidade em 100%. Vou lá para o finalzinho. Eu vou criar um keyframe lá no final. Tá? E vou deixar a opacidade uh, em 0%. E aí ele vai fazer isso aqui. Opa, botei muito longe. Ele vai fazer isso aqui para mim. Não, não mostrou muita coisa. Deixa eu fazer essa troca assim, peraí. Deixa eu ver aqui como é que tá. É porque as cenas são parecidas demais, aí não ajuda. Deixa eu jogar dois clipes diferentes aqui, fica mais fácil, gente. Peraí. Ah, eu tô no. Exibiu binários do projeto. Jogar um outro aqui já fica mais legal. Pronto. Tá. Dá um proxyzinho nele. Vou arrastar esse cara pra linha do tempo, vou deixar aqui na minha trilha de vídeo um... Ops. Legal. Vou colocar esse cara aqui na trilha de vídeo 2 e aí na passagem de tempo aqui agora a gente aplica a transição. Tá de ver, que é a padrão, e a gente já percebe uma transição melhor, né? Já ficou mais visível, tá? Já ficou mais legal. É, tá com meio, tá com meio segundo, tá bacana, tá o suficiente, dá para ver o wipe. Posso trocar agora aqui para composto. Uh, a composto não vai fazer muita coisa, vai fazer um corte seco aqui em cima, tá? Porque não tem muito o que fazer. Mas aí você pode mexer na opacidade. Então eu vou para o final aqui da, da, da transição, vou colocar um keyframe lá, e aí eu vou trabalhar a opacidade, deixar 0% aqui no final, E vou deixar 100% lá, e aí vai acontecer essa esse sombreadinho, tá, Essa passagenzinha, né? E aí eu vou fazer invertido que é para como o clipe tá em cima, né, vou deixar zero aqui, vou deixar 100 lá no final. Pronto. Olha aí. Ah, a mesma coisa que eu dissolver. A graça agora é que eu posso chegar aqui, por exemplo, e colocar um método de limpeza, colocar um wipe, que a gente chama. Então eu quero, o wipe, ele é caracterizado por essa presença da, da, da parte mais escura, e da parte mais clara, onde a parte mais escura é a transparência, e a parte mais clara é o revelar de alguma coisa, e a gente tem esse tipo de situação e aí existem coisas legais deixa eu tirar esse painel daqui existem coisas bacanas que você pode fazer no wipe que você pode configurar por exemplo a suavidade desse wipe então quando ele faz a mudança deixa eu aumentar isso pronto ele vai fazer se assim, revelar mais suave por exemplo mais seco aí você escolhe como você quer Tá? Esse, isso aqui seria um wipe esse tem um monte de wipe você pode criar os seus wipes também uh, que são bem diferentes você pode baixar o wipes lá do site do Kading Live pelo próprio do, pelo site do KDE, pelo próprio Kading Live você pode fazer isso uh, mas assim, uh, não é tão legal quanto parece, tá é bacaninha, é interessante mas não é tão legal quanto parece de verdade, não usem tanto wipe, por favor, tá de verdade. Opa, Zé Ellison, tudo bem? Show de bola. Não avisou? Ah, é, o YouTube tem essas coisas, cara. Mas obrigado pela, pela presença, obrigado pela visita. É... Sim, sim, eu, a gente tem mais liberdade de criação, Vinícius, no, no Inkscape, sem sombra de dúvida. É vetor, né? É mais fácil e tal. Uh, no GIMP, é só se eu precisar cortar a imagem, corrigir alguma coisa, fazer um trabalho mas é, é o, Inkscape é o cara de na minha visão é o cara de criação não. é você pode usar com esse sentido de wipe de apresentação de slides e isso é sim sim <laughs> tem que tomar com 15 anos a dizer é você pode você pode fazer algo do gênero é algo bem família é algo bem comum é algo que a gente, que a gente diz que é bem é, é bem descompromissado né a não ser que você queira é, e o que você está fazendo exija algo e aí algo específico para gerar impacto mas o wipe normalmente não é um negócio muito legal tá bom mas você pode fazer de boa sem problema nenhum e você pode fazer no é, no, no live no blender você pode colocar também e tal tem essas coisinhas que dá para dá para fazer bacana deixa eu voltar lá para o live então a gente viu a questão do wipe mas aí o wipe está atrelado a uma transição e a gente tem uma outra coisa acho que foi o Roberto que perguntou é que são os fades fade é aquele desculpa a gente nem rasgada fade é aquele aquele dissolver na saída e na entrada é, a transição você cria é, vindo com o mouse aqui na parte de baixo o fade você vem com o mouse aqui na parte de cima clica e arrasta ele vai criar essa área sombreada aqui para você você pode editar depois é meio chatinho às vezes de pegar mas você pode editar e aí ele vai criar essa, esse dissolver aqui essa pro preto, na verdade, nesse sentido. E é claro que você não vai fazer isso desse tamanho, tá? Você vai fazer isso sempre curtinho. Aí é aquilo que eu falei, às vezes é chatinho de pegar. Ah, ah pegou. Pronto. Isso vai fazer um negocinho mais rápido para passar de uma cena para outra. Isso fica elegante de uma determinada maneira, fica legal, é, é mais prático de fazer. Sim. Eu acho que depende da proposta. É o é Roberto, de verdade. Eu acho que depende da proposta, Vinícius, depende do, do que você vai fazer. Se você tem um vlog, por exemplo, e você aparece, né? Você vai ter a presença de corte demais, às vezes. né? Isso é bem comum entre o pessoal que fala para a câmera e o cara muda de posição, é, dá aqueles saltos e tal. Isso são técnicas de corte, você pode fazer isso sem, sem grandes problemas. É se você quer é, o que eu acho que você tem que ter que tomar cuidado com transição é que você não precisa fazer transição o tempo todo no teu vídeo fica chato por mais bonito que seja a transição uh, ah vai mudar de uma cena vai aparecer um barulho vai mudar para outra cena vum, outro barulho eu acho que isso a transição ela é um recurso de repente para algo mais importante para algo mais específico para uma mudança completa de cenário aí você aplica uma transição que aí você pode até criar a tua transição como eu tenho uma lá que eu fiz e tal é, você pode fazer esse tipo de coisa né uh, de repente o fade resolve quando você quer mudar de assunto mas eu acho que dependendo da proposta o corte seco resolve muita coisa é, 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 na verdade a ideia e quem assim é, é, a ideia dos cortes, né? E como esses cortes são montados. Opa, boa noite, boa noite, Marildo. Obrigado, cara. É, a ideia de como os cortes são montados é que você não perceba que é um corte. né? Então é que você consiga fazer uma imersão naquele ambiente e não perceba que está cortando. Mas é, é, eu acho que, cara, dissolve como transição e fade tá super de bom tamanho eu acho que corte seco tá de bom tamanho para as coisas que você pode fazer no YouTube é claro que depende do que você está fazendo de um modo geral tá depende depende da, da é, é, eu acho que transição o tempo todo entrevista corte seco eu acho que pega melhor dependendo do que você quer fazer né eu, eu por exemplo eu fiz eu fiz uh, câmera de documentário e, e edição para documentário também é corte seco. Literalmente, eu fiz com, com um pessoal muito bacana, gente da Globo e coisa e tal, é, é corte seco, no geral, corte seco. Tá, certo. tá super de bom tamanho. Opa, opa! Beleza? Deixa eu voltar lá no ele Live. Então a gente é, tem o lance do, do, do fade, que é esse dissolver, e tem o lance é, da transição, que é aqui embaixo, se você precisar aplicar é, entre um clipe e outro, lembrando que transição. É, o clipe tem que estar tá sobreposto E no fade não, basta que esteja um do ladinho do outro Você já consegue aplicar Mas o um corte seco cabe Tá? No geral Não tem nada demais aqui Vai depender, claro, da narrativa que você está fazendo Mas no geral não tem nada demais, tá bom? É, deixa eu ver se tem algum clipe desse com áudio ah, Deixa eu tirar esse fade daqui ah, Esse aqui não tem Esse cara aqui também não tem Eu não sei se, de verdade Alguém me fez uma pergunta lá em cima do áudio e eu, de verdade, eu não sei se algum clipe desse que eu trouxe pra cá, que eu separei, tem áudio. E aí, se não tiver, falha minha, desculpa. Vou uh, ganhar espaço aqui. Vou fazer assim. separar todo mundo que tá aqui, eu vou, vou excluir esse pessoal. Vou arrastar todo mundo pra dentro, tá? Vai ficar bonitinho. Pronto, show de bola. Vai ficar mais prático da gente analisar. É, Deixa eu ver se esse cara tem áudio, na minha impressão, um cara desse tinha áudio, mas se for o caso, eu trago um do clipe para cá. É, mas ó, infelizmente desses clipes que eu peguei, acho que ninguém tem áudio para separar. Tá, então aqui eu não tenho. Deixa eu pegar um lado do videoclipe. E aí é mais fácil de eu demonstrar, tá? Rapidinho. Na verdade deixa eu fazer assim. Aqui eu sei que tem. eu pego com um clipe desse qualquer só para separar. Os clipes são grandes na verdade. É... Deixa eu jogar logo um próximo, porque senão eu não consigo fazer muita coisa. Bacana, aqui aqui eu tenho o áudio. Então pessoal, a galera tá aqui do clipe e tal. É, para separar o áudio, o que, que eu faço? Eu jogo para cá, na verdade eu nem preciso jogar para cá, eu posso pedir aqui já para dividir, mas aqui é, uma, é um outro cenário. Mas quando eu vou tratar isso na linha do tempo, é, você percebe pelas waveforms que eu tenho o áudio aqui, eu posso clicar com o botão direito e pedir para dividir o áudio. E aí, quando eu faço isso, ele vai criar dois clipes para mim, um de vídeo e um de áudio, sendo que esses clipes estão juntos ainda, tá? Então, quando eu, eu movo, eu faço algum corte aqui. Uh, se eu separar alguma coisa aqui, Opa. ele vai levar esse pessoal junto para mim, então não é muito bacana esse tipo de coisa. O legal é que depois que eu faça isso, eu desagrupe e aí agora eu tenho as trilhas individuais. Aí eu posso bloquear a trilha, eu posso fazer um monte de coisa. Porque a partir do momento em que eu tô cortando, né? Se eu fizer a marcação de um ponto de entrada um ponto de saída, se eu realizar um corte aqui estava na trilha errada. Se eu realizar um corte aqui, ó, uh, ele já não vai influenciar tanto aqui embaixo, tá certo? Mas minha recomendação é que se você está trabalhando com vários clipes e várias trilhas, é, bloqueia as trilhas que estão em volta para que você não tenha surpresa no corte, que pode acontecer do corte pegar e aí você fica uh, numa situação ruim, tá certo? Então é, é esse tipo de coisa que a gente faz e aí você usa o waveform para poder uh, se orientar. Para poder realizar os cortes que forem necessários. Mas basta fazer isso. Eu vou tirar esse clip daqui que é da galera. Não sei nem se eu posso estar usando isso. Tá bom? Beleza? Espero que tenha sido respondido lá a questão do áudio. Tá? Ah, show. Opa, valeu. Não, não, Vinícius. É um i5 com 6 de RAM, cara. E é antigão. É um i5 de 2011. Então nem é esses i5 novo e tal. É, é, eu estou usando um LiveChat 3000 da Microsoft como, como headset. Eu gosto, apesar de eu não gostar do sistema, mas eu gosto muito do hardware da Microsoft. Eu acho que é um é uma relação custo-benefício legal, é acessível é, e, é, e é de qualidade. Tem uns que são muito caros e não tem tanta qualidade assim. Ah, como é que é, Amarildo? Renderizar? Ah, sim. Você é, pode configurar lá no shortcut algumas coisas, né? É no cenário que eu, que eu vivo hoje, é, ele ele de boa. Eu consigo renderizar bem. Se eu precisar de algo mais de qualidade, a gente renderiza sem perda, né? Normalmente, trabalho, quando eu entrego, eu entrego renderizando sem perda. Até porque, às vezes, vai para a composição, né? vai para vai uma correção de cor, vai para alguma coisa assim. E como eu faço a montagem, eu monto, uh, renderizo sem perda nenhuma, então vai no arquivo gigante, e aí o pessoal se vira para fazer o trabalho. Tá? É mais ou menos nesse cenário. Eu acabo não utilizando o shortcut. Eu uso o padrão lá do Kirin Live, que dá de boa, nesse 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 cenário que eu trabalho. Mas aí lá no Shotcut você pode mexer realmente algumas coisas é, com mais facilidade. Você pode também, através de script, alterar no Kirin Live, dar um pouquinho mais de trabalho, mas você consegue fazer também. Tá? Beleza? Uh, a gente tem então esse cenário, e aí você pode trazer os clipes para cá, e aí sair montando. Se você jogar o clipe aqui na trilha de áudio, ele não vai aparecer aqui no monitor de projeto, tá? Então não adianta você estar aqui em cima, ele não aparece. Só aparece quando eu estou aqui. Aí aqui ele vai aparecer, e aí você consegue fazer a, a tua edição sem maiores problemas, tá bom? É, outra coisa que a gente pode fazer, eu deixei até o Inkscape aberto aqui, é a gente integrar, né? Então, de repente, eu, eu tenho, além do, dos clipes aqui que eu posso inserir, eu tenho duas coisas que eu posso fazer no, no KineNive. É trabalhar com um clipe de título, que são legais de você trabalhar, dependendo, é claro, do que você for fazer. Se você precisar de repente de um título mais elaborado, você pode. É, deixa eu tentar pegar um clipe um clip que case aqui, mas essa aqui dá para fazer alguma coisa. É, você pode usar uma ferramenta tipo o Inkscape ou o Gimp ou até o Blender para fazer um título mais elaborado. Mas eu posso colocar um clipe de título aqui. E, bom, eu posso pedir para mostrar o fundo, porque aí eu consigo ver o momento em que eu estou inserido. E aí eu escrevo aqui, né? Sei lá, meu texto, por exemplo. E você pode brincar é, com as configurações desse cenário. Você pode mudar a cor, você pode ajustar. E aqui em cima tem uma coisa muito legal que você pode mexer nos eixos de rotação. E aí eu posso é, inclinar esse carinha aqui, por exemplo. tá? É meio que um pouquinho de composição, né? Então dá para fazer algumas coisas nesse aspecto que ficam legais. Uh, show? Vou jogar isso aqui para cá. E aí você tem algo desse tipo, você traz o teu clipe para cá de título, joga aqui em cima. Normalmente os clipes de título têm uma duração de 5 segundos, você pode ajustar aqui na linha do tempo. E aí vem o cachorrinho e pará, passou. Tá? Então você pode usar clipe de título para isso. Você pode usar clipe de título para exibir uma imagem, e você pode usar o Ken Live, por exemplo, para. Ou o Inkscape, por exemplo, para gerar esse tipo de coisa. Tá certo? Eu posso, por exemplo, aqui. No Inkscape, perdão. Eu posso usar o Inkscape para criar uma imagem do tamanho do meu projeto. Então eu mudo para pixel tudo que eu tenho que mudar. Uh, eu coloco aqui 1280x720, que é o perfil que eu uso de projeto, padrão. É um projeto, um perfil que a gente chama de HD, né? o full HD é 1920x1080. E aí você pode colocar alguma coisa aqui uh, naquele mesmo cenário, tipo o meu texto. Eu não sei se o clique pegou, eu acho que não. Ah, pegou. Eu tiro ali depois. Ah, bacana. Você faz o ajuste que tem que fazer. E o mais legal disso aqui, que eu acho na verdade. Vou jogar lá para trás. É que quando eu estou trabalhando com o Inkscape. O Inkscape, quando eu tô, o Inkscape ele gera um arquivo SVG, né? Que é o padrão. Quando eu salvo esse cara, eu vou salvar aqui na... na na pastinha onde estão os vídeos que eu separei cadê live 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 eu vou chamar de título bacana é, eu não preciso nem exportar o png tá aqui no que live mesmo eu vou lá peço para adicionar o clipe ou então se eu não quiser adicionar eu venho aqui na janelinha onde está o vídeo e faço aquele mesmo processo, arrasto para dentro o arquivo SVG. Já vem para cá. E aí eu posso simplesmente pegar esse cara e jogar aqui. E já aparece lá. E aí o bacana é que qualquer alteração que eu faça aqui. Deixa eu tirar isso e isso. Deixar esse texto mais escuro. Pronto. Salvei. Quando eu volto lá, já tá. Então, isso é muito prático de você trabalhar. É muito legal de você fazer, porque você não precisa estar salvando arquivo, exportando arquivo, e é, já acontece direto essa questão da alteração que a gente tem no, no entre o Kdenlive e o Inkscape. Funciona muito bem. Então, tudo, às vezes, toda pincelada que eu tenho que dar, eu faço desse jeito, é, porque é muito prático de fazer, é muito rápido de fazer, você tá de verdade. Então, vale, vale realmente a pena. Mas edição de vídeo, de um modo geral, marcação de entrada, marcação de saída, insere na timeline ou classifica de uma outra maneira e depois em seguida faz a montagem que é essa é a reza de quem está editando na verdade o padrão é esse, tá certo? E aí o, o resultado vem da, da, da experiência, do bom senso, do material que você tem e da mensagem que você quer passar. É muito bacana. Não, é não precisa, meu. Não precisa exportar. Se você está usando o Inkscape, é, não precisa. Então não precisa se preocupar nem com o que está aqui em volta. Você viu que está fora aqui. né é, tá, tá fora da, da, da área de, de, de exportação. Acabou. Ele só exporta isso aqui. Eu não preciso me preocupar com o que eu tenho de material de rascunho aqui, que eu não vou ter dor de cabeça nenhuma. tá Então, assim, você ganha muito tempo é, fazendo essas edições, esses complementos lá. Se você quiser, você pode exportar o PNG. Eu posso pegar isso aqui. Né? De repente, você recebeu isso. Então eu posso exportar esse PNG. Uh, levar lá para a pastinha que a gente está trabalhando e fazer a inclusão disso uh, através ou de uma imagem. A gente, nesse caso, a gente acaba tendo trabalho, né? Mais trabalho, eu acho, na verdade. Exportar. Aí aqui no Kind Live eu posso pegar esse título, cadê, cadê? Aqui, trazer para cá como um clipe e eu posso jogar direto na linha do tempo se eu quiser. Também tá, mas aí eu tenho que exportar o PNG, tá? Então é, é esse, qualquer edição que eu venha fazer, eu vou ter que exportar o PNG e aí acaba sendo, poxa, bem, bem trabalhoso, bem complicado, tá? É mais complicado. É sim, sim, existe, mas no geral, eu acho que qualquer trata especificamente imagem, eu, eu uso desse jeito, de um modo geral. Ah, sim. É, mas o SVG também está salvo, Vinícius. Aí você pode aproveitar como modelo também. Salva como e manda bala. Tá? E a mesma coisa vale para o arquivo SVG. Copia esse cara, cola lá e morreu. Tá? Vai alterando sem problema nenhum. É, vale, vale nesse aspecto, vale nesse sentido. Ô, Rogério, de nada, cara. Obrigado pela presença, de verdade. Eu, eu acho show de bola, Amarildo, Dessa integração, eu acho, eu acho show de bola. Facilita muito o trabalho, tá? A gente que está mexendo ali, que tá, que tá é, o tempo todo fazendo montagem, é uma coisa a mais, eu acho que isso é show de bola. Ah, sim, tem várias legendinhas e tal. Uhum. É, você pode ter... Uhum. Ah, saquei. Aí você usa isso sempre como padrão? São são legendas padrões, assim? Só com... Não, não entendi, Marildo Fazer animação com o quê? Perdão, não, não deu para entender. Ah, entendi, Vinícius. Mas aí é que tá, ó. Se, é, é, eu vejo assim, ó. Por exemplo, você pode ter uh, esses arquivos... Você vai ter que ter arquivos separados, né? Você vai ter que ter um PNG para cada, não vai? Né? De um modo geral. A não ser que você faça algo tipo sprite. Você tem um PNG com várias imagens e posicione essas imagens, né? Também é uma coisa que você pode fazer, por exemplo. É, mas se você é, tem um PNG para cada, é, é o mesmo trabalho de ter um arquivo SVG para cada. Não muda o cenário. Agora, se você tem um único arquivo que funciona como sprite, aí eu não digo nada. Aí você pode usar esse sprite e posicionar na tela como você achar legal, sendo que você acaba tendo que aplicar um efeito de transformação. E lembrando que cada efeito, em cada camada, aí isso, isso gera peso no Killing Live. Você consegue sim fazer animação com o Caden live amarildo você consegue tá o Caden live ele tem um recurso chamado de keyframe que é aquela base né ponto de entrada e ponto de saída de animação é, eu num, num lado do keyframe eu tenho uma posição no outro lado do keyframe eu tenho uma outra posição e o Caden live se encarrega de fazer a tra o caminho entre esses dois pontos tá então ele tem esse recurso a gente consegue animar sem problema assim. É, é cada, cada um no seu quadrado, José, de verdade. Eu acho que áudio você tem que editar numa ferramenta de áudio. É, imagem, numa ferramenta de imagem, até porque no KDNive você tem alguns filtros que são muito básicos. É, composição, fazendo uma ferramenta de composição. No caso, o Marildo perguntou se tem animação. Tem animação, mas o legal é que você tem que entender assim: Marildo, você não vai animar a, o vídeo inteiro, você vai animar um trecho daquele vídeo. Então, você pode exportar aquele trecho de vídeo. Se, é, se existe necessidade de animação naquele trecho, e animar numa ferramenta de composição. É, seria um cenário mais, mais organizado e mais específico, mais comum também. Dá para fazer, dá para fazer, Alisson. Se você quiser fazer a animação, uh, se, se GC for computação gráfica, dá para fazer Sim. Ah, pronto, o Vinícius está dando um exemplo aí que você pode. Mas esse tipo de coisa é relativamente fácil, né? Porque é, é... essa animação que tem no Caden Live ela é uma animação que você consegue fazer sem, sem grande susto. Então, você tem aqui a imagem do texto. A gente pode aplicar um efeito aqui com o um botão direito. Uh, e aí você procura, por exemplo, transformar. E aí você ganha essa caixinha. E existem N coisas que você pode fazer aqui. Ah, opa, desculpa, gente. Perdão. Apertei o atalho errado. Uh, existem N coisas que você pode fazer aqui, uh, por exemplo, que seria. Uh, deixa eu fazer assim. Você movimentar isso pela tela, né? Você mudar o tamanho disso pela tela também, tá certo? Uh, então, é, funciona assim. O que, que você vai fazer? Daqui no efeito, uh, eu estou aqui na linha do tempo, eu tenho aqui a... a, a a, a dimensão do efeito, né? O ponto de entrada, o ponto de saída. Então, quando eu movo para cá, ele vem aqui para o início. Se eu apertar lá para o final, ele vai para o final. Eu consigo perceber essa mudança. E aí eu posso chegar aqui. Eu acho que eu fiz. Eu tenho que dar mais um Ctrl Z para ajustar esse negócio aqui. aí. Deixa eu colocar o efeito de novo. Pronto. Estou é, aqui no início. Ele vem para cá. Estou no final. Ele vem para cá. E aí você pode é, realizar mudanças de opacidade, tamanho, rotação, posição, aqui. Então eu posso, por exemplo, determinar nesse ponto aqui que eu quero um keyframe, eu boto o um sinalzinho de mais. Ah, o que, que eu quero que aconteça nesse keyframe? Eu quero, por exemplo, que o texto se desloque para cá. Você pode usar aqui esse método de arrastar, eu, eu não gosto, mas se eu quero mover no eixo X, eu coloco aqui, esse lá. 100 e ele vai se deslocando 300, ele vai se deslocando se eu quiser também eu clico aqui sobre o X e arrasto para frente para trás e eu tenho uma, uma um deslocamento gráfico né e eu posiciono onde eu quero então aqui agora tá sim ah, acho que eu não coloquei o que ah, não, não acabou não salvando o que frame eu dei Ctrl Z né aqui ó coloquei o que frame tá vou lá para o início final aqui nessa posição eu quero mudar o eixo X pronto Vou lá para o início, está aqui. Quando eu rodo o vídeo, ele desloca. Tá? E eu posso fazer lá de fora para dentro. Aqui no Kirin Live você tem nesse menuzinho de hambúrguer aqui uma opção de ampliação. Aí você pode aumentar ou reduzir aqui a, a distância, né? E eu posso, por exemplo, no primeiro keyframe, dizer que eu quero esse cara lá fora. Então eu vou aqui no eixo X para fora. Uh, não é tão prático, mas você pode fazer assim. Vou colocar aqui 300 para fora. Opa, menos 300, perdão. Tem é menos, mais, né? Menos 600, quase. 800. Pronto, saiu totalmente. Agora ele aqui está fora, e depois ele vai entrar, e aí você tem a tua legenda montada, por exemplo. Tá? Deixa eu voltar para a ampliação normal aqui. Ok. Uh, a gente tem lá fora, e aí eu rodo, ele entra. Simples assim, tá certo? Então você consegue fazer esse tipo de animação, e aí a gente consegue jogar mais coisas. Você consegue colocar mais efeitos interessantes nesse processo. É, é, não é tão complicado de fazer, é fácil de fazer, e, e é prático, assim, dependendo do que você vai fazer. Agora, se você vai fazer muito disso, é legal que você tenha esse efeito. Por exemplo, é, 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 é a tua legenda, onde aparece o teu nome, aparece a tua foto, ou aparece o nome do canal, esse tipo de coisa. É, você, você pode montar um template para isso, né? numa ferramenta de composição e trazer para dentro eu acho mais prático eu faço assim se eu vou repetir esse processo sempre para não ter que remontar no querem live é, é, depende Vitor eu, hoje eu estou num cenário é, eu estava até falando no início estou dando aula no local onde a gente tem máquinas antigas é, é, são i3 com com quatro de ram é, algumas nem quatro tem tem dois mas quando roda no. no eu estou rodando o Ubuntu com o XFCE lá. E quando a gente roda no Ubuntu com o XFCE, funciona super fluido. Não tem nada que, que, que desabone, não. No Windows fica extremamente pesado. Então depende muito do que é um PC fraco. Eu considero o meu PC fraco e roda bacana. tá Então vai depender muito do, de, de qual configuração você, você acha que é uma configuração que não seja relevante. assim Mas é, eu acho que. que é, se você quer algo mais profissa, aí você tem que botar a placa de vídeo, você tem que botar mais memória RAM, tem um bom processador. Mas o legal é que a gente consegue fazer essas coisas no Linux naquela. a, a margem, né, na fronteira uh, do limite ali do que a gente precisa para trabalhar. Então eu acho que uma das grandes vantagens de utilizar Linux é essa: é, é o aproveitamento de máquinas mais fracas para fazer coisas legais, que você não conseguiria fazer em outros sistemas operacionais. Tá? Então é, é, é bem complicado. Eu, eu tenho uh, uh, um dos meus alunos tem um Mac OS, um Mac Pro, é um i5, tem oito de RAM. Ele cisma de usar o Premiere apesar do curso ser de caden live, tudo bem. É, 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 ele está no processo de transição também, no estado de no Windows, mas no estado no Mac ainda está instalando, mas são quase são são em média 90 segundos para pro, pro... Com i5 e 8 de RAM. Então, eu acho que nesse, nesse aspecto o nem Live dá um show de performance. Tá? É, um dual core, aí você vai depender do que, que você usa de sistema operacional. Aí você tem que começar a tirar peso do sistema. né Você tem que começar a ganhar espaço, né? a ganhar performance. Então, é, vai para um sistema operacional com a interface mais leve, o mais leve que você conseguir utilizar. É, não carrega, não bota compositor no teu na, no teu ambiente gráfico, né? Aí você tem que reduzir um pouquinho essas coisas, tá? E tentar para tentar ganhar performance em outra situação, tá bom? É, é, infelizmente aí nesse aspecto é um pouquinho fraquinho, mas dá para trabalhar. É claro que vai depender do que você vai fazer também, tá? Mas aí de repente se você tá por exemplo se é um notebook, você coloca na HDMI para exibir numa tela gigante, aí vai, vai ficar complicado de verdade. tá, ah, você consegue rodar bem um cenário com 2 dois, dois GB de RAM ali, um pouco a mais, você consegue você consegue rodar bem, tá opa, valeu, cara, valeu obrigado aí pela show de bola cara, obrigado pela presença, viu é, é SC Games, né, e tutoriais, show de bola obrigado pela presença, mas Vitor é assim, vai, vai testando, tenta tirar peso da onde está incomodando né, eu, eu vejo assim, sistema operacional é, é, ambiente gráfico, perdão ele tem que ser um, um cara que, que é para você abrir janela. No, no geral, é para abrir janela, então não precisa ser algo tão estiloso e que tome tanto recurso. Eu gosto de usar o mais simples que eu posso. Tá? Durante a renderização, como é que é, Vinícius? Usar o computador durante a renderização. Uh, não, não. Até onde pelo menos, até onde eu tenho percebido, nunca interferiu não, tá? Eu, eu boto para renderizar por script. Então, é, quando eu tenho algo mais longo assim, eu boto para renderizar por script e vou, continuo fazendo o que eu tenho que fazer, internet, coisas do gênero. Mas a vantagem do Caden Live é que você pode gerar um script de renderização, rodar esse script e e, e aí, você tem menos, você tem o peso a menos, né? Você não tem a interface do Caden Live é, rodando. É, eu não sei como é que eu. Deixa eu ver como é que eu tô aqui. Uh, ah, desculpa. Oh, apareceu. É, ó, isso, eu tô com tudo isso aqui aberto, né? Eu tô com três sessões do Chrome aberto. Na verdade, eu não sei porque tem três. <laughs> ah, eu estava vendo algumas coisas ali. Uh, eu tô com o Caden Live aberto, eu tô com o meu gerenciador de. de de arquivos aberto, estou com o Inkscape aberto e duas sessões é, de terminal abertas. Né? É, ó, eu estou gastando isso aí. Tenho seis de RAM, estou gastando três em uns quebradinhos e o processador está nessa, nessa situação. Se a gente levar em consideração que eu acredito que essa transmissão ao vivo deva consumir bastante recurso, eu não sou assim eu não sou microeuro então eu não entendo tanto de, de certas coisas é, eu acho que deve consumir alguma coisa tá eu acho que tá show de bola tá o script uh, é assim ó, vamos, vamos vamos dizer que eu terminei meu vídeo meu vídeo tem esse cenário é, eu vou usar essa ferramentinha aqui para ajustar o espaço e esse é o meu vídeo pronto eu quero renderizar isso aqui tá você é, pode você pode renderizar pelo botãozinho de renderização aqui ou você tecla Ctrl Enter para renderizar e aí você escolhe um local onde isso vai ser renderizado eu vou escolher um perfil né vou colocar aqui MP4 que é o geralmente que eu uso vou aumentar a qualidade uh, e vou colocar naquela pastinha por exemplo que é a pastinha que a gente está usando Eu vou aqui para vídeos não reparem a bagunça do, dos arquivos desculpa gente pela fungada, que eu tô para espirrar aqui é, tá aqui não, é? Ah, não, não, que é outra coisa. Uh, live, né? Que eu coloquei, tá aqui. Pronto. E aí eu vou chamar esse cara aqui de render. Pronto. Vou salvar. Eu posso mandar renderizar agora para um arquivo, ou eu posso mandar gerar um script. Tá? Quando eu mando gerar um script, ele tem um caminho específico desse script, que seria minha pastinha documentos, scripts e tal. Uh, eu posso mudar isso, eu vou mudar para aquela pastinha lá onde tem os vídeos, acho que eu acabei de saber, não apareceu, uh, mas é só a gente mudar aqui para pastinha. Aqui para organizar, se você quiser deixar lá, tanto faz, tá? Mas eu gosto de colocar tudo no canto só porque eu sou danado para perder as coisas, então tudo num canto só é mais difícil de você perder, pelo menos para mim. Uh, cadê, cadê? Eu já perdi eu... meia volta eu, eu perco as coisas aqui. E tá aqui o nome, eu vou deixar com esse nomezinho, mas se eu quiser mudar aqui, eu posso mudar para render.sh. Ah, dou um OK. OK de novo. Ele vai executar o trabalho. Quando ele terminar de executar o trabalho, que é a geração desse script, é, eu vou abrir lá a pastinha. Ah, na verdade está aqui já, né? Tá. Ah, o, o script está aqui. Ele já terminou, acho que é essa a execução desse trabalho não tem mais nada processando, tá? Eu posso fechar. Se eu quiser fechar o Kden Live, eu posso fechar. Vou salvar aqui só para ter um nome, só para a gente voltar para cá se quiser. Fechei o Caden Live e aqui eu posso navegar e renderizar esse cara, tá? Então, em vez de eu estar renderizando uh, por dentro do Caden Live, eu posso vir para cá. para vídeos, live, Caden Live. Já está ali, né? Eu dou um ponto. barra /render, ele vai executar a renderização para mim, tá certo? Deixa eu ver o que foi que eu fiz aqui. Ou então ele não gerou o arquivo e eu fiz bobagem. O que pode ter acontecido aqui, vamos lá, é que eu não criei projeto, pode ser que um monte de coisa tenha perdido e pode estar rolando isso, tá? Mas no geral. O cenário para script é esse, tá bom? Mas o que pode estar tá rolando lá é que, assim, eu trabalhei direto, o arquivo está num canto, os clipes, assim, eu não fiz o projeto, eu só abri o Keden Live e comecei a trabalhar. Aí o motivo de estar tá dando erro pode ser esse, tá bom? É, eu acredito que seja esse, tá certo? É, eu também não sei se a app image que eu estou usando está fazendo isso, tá? Mas eu acredito que sim, porque é ela que eu uso no dia a dia, então, é, geralmente, funciona. Mas... É, ponto barra o nome do script ele vai rodar sem problema nenhum e vai renderizar vai estar aparecendo no terminal lá o processo quando terminar você tem o seu vídeo renderizado tá o processo seria esse o legal é você criar o projeto e a gente acabou não falando muito disso né mas uh, o bacana aqui é eu criar o meu projeto no naquele live é, e aí eu tenho tudo num cantinho só até para não ter problemas parecidos com esse. Então, na hora em que eu vou começar a trabalhar, eu dou um Ctrl N, crio lá a pastinha do meu projeto, aponto para o canto certo. Se eu tiver que modificar o perfil, eu modifico. Crio o projeto e salvo o arquivo live dentro desse projeto. Aí a coisa funciona melhor. Beleza? Não, não. Não, só. Não necessariamente mais rápido, mas é um pouco mais rápido, sim. tá? Mas não vai melhorar a qualidade, não. Pelo menos que eu tenha notado impacto em qualidade, não, Vinícius. O que vai melhorar é que eu vou ter uma, uma performance melhor, eu vou ter minha máquina mais livre para fazer outras coisas, porque eu tenho uma interface a menos rodando. tá? Mas tudo aquilo que o Kdenlive faria está sendo feito só que pra, através de linha de comando, então fica mais leve. né? Mas, é, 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 assim, que vai ter impacto na qualidade, não. <laughs> é, o lance de criar o projeto é exata porque quando você cria o projeto, né? Quando a gente tá. tá, tá eu vou criar o um projeto lá dentro da pastinha que a gente está trabalhando. Uh, você pode escolher, você vem, você marca essa opção aqui, né? A, a pasta do, personalizada do projeto, para não ficar embolado tudo no cast do Kdenlive Live. E aí você aponta para a pastinha onde estão tá as coisas acontecendo. No meu caso é vídeo e live Kdenlive, Live, que é aqui que eu quero criar. Acho que eu já passei. Acho não, já passei aqui. Eu vou criar uma outra pastinha aqui por uma questão de organização. Eu vou chamar de projeto. Você pode chamar do que você quiser. Uh, e bom, você escolhe. Beleza. A pastinha está criada. O meu perfil de projeto é esse para o dia a dia, tá? Eu deixo uma trilha de áudio, uma trilha de vídeo. Eu não gosto de aparecer as miniaturas de vídeo. Eu só deixo miniatura de áudio para eu poder ver quando tem o waveform para eu enxergar. Eu trabalho com 720 com 24 FPS, mas você pode mudar isso aqui e abusar dos, dos perfis sem problema nenhum. Uh, o proxy está ativado. Bom, projeto criado, ok. Quando você cria o projeto, está é, aqui a pastinha. E eu ganho essas duas pastinhas. Uma para proxy, que ele vai acumular os arquivos de proxy que eu gerar. E a outra com um, uns thumbnails para áudio para vídeo. E se eu criar algum, alguma, alguma pré-renderização, ele vai acumular nessa pastinha também. Tá? Eu não tenho ainda o ponto que ele Live criado, porque eu não salvei o arquivo ainda. né? Então vou dar um Ctrl Shift S para salvar o arquivo. Mesmo vazio, eu posso fazer isso, e aí eu aponto lá para a pastinha também de novo. Uh, vou lá para o mesmo lugar. Vídeos, live que nem live. Uh, pá, pá. Projeto, e aí eu dou um nome para o projeto também pode ser qualquer coisa sem problema nenhum salvo e agora eu tenho o arquivo live. esse arquivo live, ele é um xml né e aí tem tá aqui descrito tudo que você precisa tudo que você tem é, tipo, nas características do seu projeto é, e você pode Eu até mostrei, tem um vídeo que eu mostro como você pode digitar algumas coisas aqui para criar um para criar um modelo né para criar um padrão de projeto para você é, então tudo que você vai fazendo vai sendo descrito aqui. E aí você. esse, Na verdade, é esse arquivo que você manda quando você quer compartilhar ou quando você quer mostrar alguma coisa. Porque se a pessoa lá do outro lado tem os clipes na mesma posição, é, basta é, pedir para localizar e aí a coisa funciona de boa. Tá certo? Mas essa seria a criação de um projeto. Beleza? Não, não teria nada demais. E aí você arrasta os clipes para dentro, né? Você navega aqui. Uh, eu estou aqui com binários do projeto aberto. Na verdade, eu ocultei, né? E aí você traz para cá os clipes que você quer que façam parte uh, tá, tá. e pronto. Eles entraram aqui. Uh, você salva, e aí quando você salva, a gente já tem a alteração naquele arquivo uh, finalzinho lá. Já tem mais coisa agora aqui, tá certo? Eu já tenho mais informação aqui acumulada porque eu coloquei clipe aqui, tá certo? Então eu tenho mais coisa adicionada. Beleza? E aí você vai continuar trabalhando o seu projeto dessa maneira. Tranquilo? Como é que nós estamos aí, gente? Valeu a pena até agora? Deu para aprender coisa nova? Deu para ver coisa nova? Deu para entender como é que funciona o fluxo de edição? Entrada, saída, co... Essa lenga-lenga essa parece boba, mas é exatamente isso. O resto é mais trabalho de administração e de como você vai fazer as coisas, tá? Mas a edição é entrada, saída... A montagem, né, que é uma parte da edição. Entrada, saída, inserir na timeline ou classificar para inserir depois. E a partir daí você ir trabalhando é, com as outras coisas. Eu espero que tenha ajudado vocês de alguma maneira. Né? Eu espero que incentive o uso do Kdenlive, mete a mão na massa um pouquinho, dá uma oportunidade para o editor. Eu acho que vale super a pena, tá? É, se alguém trabalha com edição, comenta aí. Pode ser que eu tenha falado alguma bobagem, por favor. Pode se manifestar, pode corrigir, pode comentar, tá? Como o Vinícius comentou as coisas, é o bacana é quando eu gosto muito de conversa. É, a live fica um negócio muito assim porque a gente fica parece dono da verdade, né? Tá transmitindo alguma coisa e não é bem assim. Então é legal quando a gente consegue conversar e consegue interagir de alguma maneira. Aí essas perguntas de vocês no chat, essas coisas ajudam a gente a, a me ajudam pelo menos a, a ah. direcionar. Uma coisa, tem uma coisa muito bacana, já mostrei antes também, acho que para finalizar é legal, é que você pode acumular coisas no o Kenden Live, ele tem um recurso há muito tempo chamado de biblioteca, e você pode guardar as coisas que você quer na biblioteca para usar depois e usar entre projetos. O DaVinci Resolve tem um negócio parecido, e eu não sei há quanto tempo tá no DaVinci, mas eu vi algumas pessoas comentando recentemente, então a impressão que a gente tem quando alguém comentar algo de forma recente é que o recurso foi. Foi, é, foi. Foi colocado agora há pouco, né? Na verdade. É, não sei o que falou. Sobre G? Como assim sobre G? Eu não entendi. <laughs> Tem três horas livres? Não, mas não dá para esticar uma live de três horas. Vocês fazem umas lives gigantes, né, cara? Vocês fazem umas coisas assim. Não, não, não dá não dá para tudo isso, que <laughs> eu tenho outras coisas. Eu tenho aula amanhã cedo para dar, por sinal. Então, amanhã cedo tem aula de GIMP, eu tenho que, tenho que preparar a aula, tenho que agitar, então não dá para esticar demais. Uh, e esse recurso que eu estava falando, do, do, do DaVinci Resolve, é, Parece para mim parece que apareceu há pouco tempo, que seria um Master bin que eles chamam lá, que é uma biblioteca, que é onde eu acumulo os objetos para usar entre projetos. O Caden Live já tem isso há séculos e funciona super bem, tá? Ah, cara, é bacana. É bacana assim. O, o Sony Vegas é um baita de um editor, inclusive na versão gratuita dele. É show de bola de usar. Mas é, é você não vai encontrar tanta coisa como você tem no Vegas de composição. Mas é, é, dá para usar o Caden Live. Sim, o Caden Live tá ficando muito bom. Tá? Vêm algumas, vem algumas novidades aí, algumas desnecessárias, outras necessárias e tal, mas que vai deixar o editor bem bacana. Tá? Então vai ficar bem legal. Sim, sim, Alisson, vai, sim. Acho que a próxima vai ser sobre Gimp. Já foi uma de Inkscape, é, foi essa de Caden Live. Acho que na próxima a gente comenta sobre o Gimp 2.10, né? É, que está muito bacana, tem muita coisa legal no Gimp. É, e aí, sim, é, Blender, sim, figuras, entram. Eu não uso Blender para para pra... para para modelagem, eu não modelo no Blender, eu não, não, não tenho, na verdade, interesse no 3D, uh, nunca me interessou. Eu uso o Blender para composição, uh, algumas coisas para fazer edição, para fazer montagem, fazer composição. Aí sim, a gente vai comentar, mas não, não com o objetivo do 3D em si. Tá? E Symfony, sim, Symfony provavelmente vai ter alguma coisa. Symfony tá passando por um momento de transição de projeto, algumas coisas estão ficando legais, outras nem tanto. Uh, mas dependendo do que você for fazer, eh, Blender e Simfig eh, ou podem trabalhar juntos ou você pode hoje eh, vem vem uma ferramenta no, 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 no Blender 2.8 que talvez é eh, mate boa parte dessa necessidade das ferramentas de animação 2D eh, como Simfig, não como como open -tums, mas como Simfig talvez seja uma pancada muito forte. O chroma, né? É o efeito de croma eu nunca, assim, eu já usei no Kdenlive, Live, mas não é uma coisa que eu faça normalmente. Mas você consegue. Eu gosto mais do roto, eu acho que a rotoscopia no, no Kdenlive Live funciona muito bacana. É, é, na minha na minha impressão, funciona melhor do que o, o, o Chroma Key. O Chroma, para quem não conhece, é aquele fundo verde, o fundo azul, e aí você faz um misto ali na composição. É, é, eu, não, eu não gosto do Chroma do, do Kdenlive Live. Mas a rotoscopia, é, para um objetivo mais simples, eu já acho legal. Eu acho que funciona muito bacana. Ah, beleza. Não, não. B b sim, Maria, eu vou, vou tentar colocar o Neutron. O Neutron é uma ferramenta, é um mundão de ferramenta. Também para composição de imagem e para composição de animação. É, as pessoas às vezes pegam a ferramenta e pensam que a ferramenta é uma ferramenta específica de efeito, né? Mas o, o Neutron serve como uma ferramenta de composição. Então, você pode jogar uma imagem lá e trabalhar o cenário dessa imagem, iluminação, uh, uh, paralaxe, profundidade. Você consegue trabalhar muita coisa legal no Neutron nesse, nesse quesito. É, eu acho melhor que o OpenShot, sim. Anos, luz melhor que o OpenShot, entendeu? Mas é hábito. OpenShot também. Todas as ferramentas que a gente tem no mundo open source, é, só pelo fato delas existirem, são muito boas, tá? Entendam isso, de um modo geral. Alguém parou ali, criou a ferramenta. Né, gerou uma comunidade em volta dela, essa ferramenta evoluiu e eu acho que só isso é fantástico. tá? Uh, mas para o meu cenário de uso hoje, por exemplo, uh, Kdenlive é o melhor editor que a gente tem para Linux, uh, e não, acho que não só para Linux, talvez o melhor editor uh, gratuito tá? assim, totalmente gratuito de código aberto. Uh, Light, Lightworks ele é gratuito, mas ele tem limitações. Uh, Davi se resolve, é gratuito tem algumas limitações menos que o Lightworks, né? Mas eu acho que, que a gente tem o Cany Live como, como um cara de resistência ali muito bacana. Fora que vão acontecer, estão acontecendo acordos, né? Entre a academia de cinema e a, a, a promoção do open source nesse cenário de, de cinema de animação, isso está começando a chamar a atenção e eu acho que a gente pode esperar boas novidades a partir daí, né? Ah, Vitor, eu uso... Está falando da interface gráfica geral? Eu uso um gerenciador de janelas chamado i3. É, e ele é bem simplesinho de usar. Ele não tem muita coisa. Ele tem um único arquivo de configuração, se você quiser. Existem mais, mas um único arquivo de configuração da conta. E aí você monta esse, esse ambiente, que é a única coisa que ele faz é gerenciar. Não é um ambiente de desktop, não é uma, uma DE, como o pessoal chama. Mas é, é um gerenciador de janelas. Eu consigo abrir janela, gerenciar, navegar uh, e para mim isso é super suficiente. Assim, eu não acho, eu não, eu não, eu, eu, apesar de eu ter colocado um compositor nele, né, para poder ter esses efeitinhos mais suaves e tal, é, isso não é necessário. Você pode usar sem isso, é, sem problema nenhum. E também o compositor que eu coloquei, ele não, não é o Compton. Ele praticamente não não extrapola recurso. É só mesmo para ter uma suavidade na mudança de janela, fica mais agradável. Mas é, é super legal. Eu acho que vale, vale olhar. Quem está pensando em interface leve, você tem é uma quebra de paradigma de algumas coisas. Você tem que reaprender algumas coisinhas, mas nenhum trabalho gigantesco, não nada de gênio. É super fácil de usar, tá? De boa. É, eu não consigo me coisa. O que eu gosto nesse ambiente é que quando eu aperto uma coisa para acontecer aqui, ela acontece. Se eu estou usando KDE, se eu estou usando Gnome, se eu estou usando até mesmo o Six é, é, eu tenho às vezes uma espera para a coisa acontecer. Aqui não, aqui eu estou fazendo, é, lógico, abrir um programa vai demorar, mas é, algumas coisas que eu preciso fazer de forma mais automática elas acontecem bem. É essa responsa... é, essa questão da responsividade do sistema, é, é para mim, é show de bola. E fora que realmente eu não preciso é, ter algo animado para abrir uma janela. Eu vejo assim. Uh, não, acho que melhor é complicado. O After Effects tem, eu, eu acho que é a ah, Marildo nesse, nesse, ah, por nada, Vitor. acho que nesse cenário, é, se você for pegar o After Effects como ferramenta, né, de composição, é, você tem que entender que tem uma empresa por trás que vai fazer tudo o possível para que essa ferramenta se torne atrativa de usar para todo tipo de público, né, do iniciante ao cara que faz trabalhos mega profissionais. Então é uma ferramenta muito boa, não dá para, a gente não precisa, não, não tem que desmerecer, né? ela, ela é uma ferramenta muito boa. O Neutron, ele tem um nicho de mercado, ele está mais para um Fusion da Blackmagic, que também é muito bom, né, uh, eu acho que ele veio para cumprir, ou então o Nuke, por sinal a interface dele é super semelhante ao Nuke, ele veio para cumprir, para fechar essa lacuna, né, de composição, assim, mais específico, dentro do, do. como ferramenta livre, mas melhor não, eu não diria que seria melhor. Eu, eu diria que você tem uma ferramenta que consegue dar conta do trabalho, é, talvez com mais ou com menos dificuldade, vai depender do que você vai fazer, é, e que consegue resolver o teu problema, você consegue coçar a coceira, mas é melhor não, o After Effects é muito bom até pela quantidade de coisas automatizadas que tem, né? É a mesma coisa, você abre um Premiere, é, você tem N coisas ah, N transições prontas, aquelas coisas estilosas, coisas que você baixa com um clique, arrasta e usa, é, efeitos bacanas que você arrasta e usa, é, mas isso tem um preço, literalmente. Na verdade, tem um preço pago, literalmente falando, você tem um custo financeiro e tem um custo de hardware também, né? Eu não poderia usar uma ferramenta dessa, é, é, então eu prefiro o outro caminho, tá bom? Ah tá, bacana, não, mas o, o discurso não foi defendendo o After, não, na verdade, mas eu, eu saquei é, é, são, são, são modelos diferentes. Enquanto o After trabalha com camadas, né, é, é esse cenário mais comum que a gente tem no GIMP, no Photoshop, é, no Illustrator, no Inkscape, eu tenho camadas e a gente está muito acostumado com isso. O, o, o Neutron, assim como, como o Fusion, trabalham com nodes. Então eu tenho nós, inclusive eu tenho alguns modos de edição no Blender que eu posso ativar os nodes e fazer a ligação desses nodes, desses nós, e cada nó desse tem algum tipo de configuração que modifica um outro nó ou o, o nó principal, que tem a minha imagem, o meu filme, o meu vídeo, que eu quero, que eu quero alterar. Tá? Não, não, Roberto, eu tô falando do Fusion 8 da Blackmagic. Esse Fusion 360 eu não conheço. Pode ser que o nome tenha mudado também, mas é 8, 9, eu acho que está na versão 9, que é uma ferramenta de composição, não é para modelagem 3D não. Tá? É para composição de vídeo, de imagem e vídeo, né, na verdade, criação de animação, esse tipo de coisa. É uma ferramenta muito bacana, ela roda em Linux e, salvo engano, ela é gratuita para Linux, tá? Eu não uso porque não é compatível com o que eu faço aqui também não é compatível com, com a questão de ser livre né dá para usar fazendo é, dá, dá para fazer as coisas utilizando o neitron ou utilizando o blender tá é, é a gente acaba num determinado momento é, vai acontecer isso para quem trabalha profissionalmente com com edição com composição com vídeo seja com o que for você acaba num determinado momento tendo que decidir um caminho né. É claro que eu acho que você não tem que ficar, você tem que usar o que é conveniente para a entrega do teu trabalho, né? Desde que seja legal você poder utilizar. É, mas é, se a gente defende uh, o aspecto livre da coisa, uh, vai ter uma hora que a gente vai brigar para tentar fazer aquilo com a ferramenta. Primeiramente com a ferramenta livre. Não deu muito certo, o prazo está estourando, não consigo fazer, consigo fazer bem com a outra ferramenta, eu vou utilizar a outra ferramenta. Tá certo. Ah tá, esse, esse Fusion 360 eu não conheço de verdade, o, o, Open, o, o OpenSCAD sim. Outro produto, né? Ah, da, da, ó, se for da Autodesk, é não, eu estou falando da Blackmagic, que é uma outra, uma outra empresa e outra ferramenta também. Sim, sim, a gente tem que lembrar que, né, Vinícius, até pouco tempo atrás, é, a, o que se faz hoje de, de design com as ferramentas com Illustrator uh, com Inkscape com Gimp com Photoshop o cara fazia uh, montando no papel e fotografando até pouco tempo atrás e não é muito tempo atrás isso uh, filme você fazia aquela montagem linear você tinha a grosso modo dois vídeos cassete um reproduzindo e um gravando e o cara cortando uh, cortando na no barulho na tecla de pause mesmo tá e decidindo que vai voltar e gravar. Isso é uma edição linear. A edição de vídeo que a gente faz é uma edição não linear, onde a gente move para frente para trás os clipes. Mas até pouco tempo atrás era feito assim. Então, poxa, se antes as coisas eram feitas assim, né, dessa maneira muito grotesca, frente ao que a gente faz no modo digital, e as coisas saíam, por que, que tendo ferramenta livre, né, tendo ferramenta de graça e tendo recurso digital para fazer, a gente não consegue fazer? Tem mais trabalho, mas a gente consegue fazer. Né? É, eu acho que tudo que você vai fazer no Blender não é tão fácil, que nem tudo que você vai fazer no, no Gimp ou, ou em qualquer ferramenta de composição de bitmap, né? É, vai te dar trabalho, apesar que no Blender você consegue fazer esse tipo de. de eu não sei se a fumaça dá para fazer com vetor, mas a gente consegue fazer um blur com vetor e consegue fazer um blur com bitmap. Mas é trabalhoso de fazer. Agora não dava, né? até porque agora eu não preparei nada. Mas assim, esse lance da fumaça você encontra rodo na internet. Basta fazer uma busca que, que de boa você consegue achar. Mas é, é, eu considero tudo que você vai fazer é, de composição trabalhoso. Tudo, tá? porque na verdade você geralmente você vai fazer em vários pedaços em várias então geralmente é trabalhoso mas é, é, não é tão prático de fazer enquanto tudo que você faz com o vetor é extremamente simples de fazer é por isso que eu uso o Inkscape como ferramenta de, de ilustração porque é tudo muito fácil muito rápido de, de criar beleza tranquilo gente de boas fechou deu eu espero que vocês tenham conseguido aprender coisas novas tá Uh, espero que vocês deem uma oportunidade ao editor, o Kdenlive é um bom editor, vale a pena ser usado, é, experimentem, testem, quem está no, no, no Windows, faz os testes também, vê como é que está, relata esses erros que estão acontecendo para a comunidade, é uma forma legal de contribuir, e eu espero que tenha sido bacana para todo mundo, tá bom? É, quem puder dar aquela força depois, tanto curtindo, compartilhando, indicando o canal, é super importante esse apoio que a gente, que a gente recebe, e, e, bom, a gente está à disposição aí para conversar é, sábado que vem. Eu não sei se eu vou mudar a data para sexta, tá? Na próxima semana. Mas a gente vai falar de GIMP. E aí é, a gente vai ter uma outra sessão dessa, tá bom? Beleza? Eu espero que tenha sido legal. É, eu vou estar tá encerrando a transmissão, tá bom? Não vou fazer que nem o Vinícius, apesar que o Vinícius, né? Ah, vou desligar na cara, <laughs> mas eu vou estar encerrando. Cara, eu tenho. Eu pouco uso o Telegram, mas é, procura por arroba Marcelo de Souza. Eu eu sou assim, eu não gerencio também rede social às vezes, é complicado. Deixa eu sair do screencake aqui. Tá? Mas é, arroba Marcelo de Souza lá no Telegram. Marcelo com dois L, Souza com Z, você consegue achar fácil. Tá bom? Valeu, cara, obrigado. A ideia era passar o basicão, acho que a gente fez, fez bacana. Cara, tem um canal no, no Telegram, é, com, com muita coisa. É, criaram um canal pra mim, na verdade, criaram um grupo, né? Virou super grupo e eu não coloquei conteúdo ainda, mas eu vou colocar. Essa é coisa do Vinícius, desligar na cara, né? Mas eu vou colocar, juro que eu vou colocar conteúdo lá, eu vou tentar administrar. É porque hoje é uma pessoa só para gerenciar Facebook, o próprio YouTube. Uh, Instagram, o Plus e o Twitter e às vezes, fora que eu também dou aula, uh, tem que gerenciar as coisas no Classroom isso dá muito trabalho, mas vai, vai eu, vou, eu vou ativar o grupo no Telegram sim, tá certo? Vou, prometo que eu ativo, semana que vem eu já divulgo para todo mundo, tá bom? Beleza? Gente, eu vou encerrar a transmissão obrigado pela presença de vocês de verdade é, e tamo aí, qualquer coisa, dúvidas a mais postem por favor nos comentários quem puder dar aquela força divulgando é super bem-vindo. E bom final de semana para todo mundo, boa noite. Obrigado demais pela presença. Uh, espero vocês semana que vem. Semana que vem a gente está falando de GIMP, tá bom? Beleza? Boa noite para todo mundo, gente. Até mais.